a leitura bíblica. Josias renova a aliança ante o Senhor. Então, eu ordeno o rei, todos os anciãos de Judá, de Jerusalém, se ajudaram a ele. O rei subiu à casa do Senhor, e com eles todos os homens de Judá, todos os moradores de Jerusalém, os sacerdotes, os profetas, todo o povo, desde o menor até o maior. Leu diante deles todas as palavras do livro da aliança que fora encontrado na casa do Senhor. O rei se pôs em pé junto à coluna a seguirem, guardarem os seus mandamentos, os seus testemunhos e os seus estatutos, de todo o coração e toda a alma, cumprindo a palavra desta aliança, que estavam escritas neste livro, e todo o povo anuiu desta aliança. Palavra do Senhor. Solicito a todos que permaneçam em pé para cantarmos o hino, letra do professor José Luiz Oliveira e música do professor Roberto Mora. Pelo brilho dos filhos que vem, pelo
Leitura bíblica na próxima sessão. Solicito ao senhor primeiro secretário a leitura da ata da 10ª sessão ordinária de 2018, realizada no dia 9 de abril de 2018. Da Câmara de Vereadores da Estância Turística de Tu. Aos 9 dias do mês de abril. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, 9 vereadores José Galvão Moreira Filho. Senhor presidente, nobres partes, requeira a dispensa da leitura da ata por ser matéria de conhecimento de todos. Em votação, a solicitação verbal do vereador José Galvão Moreira Filho. Vereadores favoráveis permaneçam sentados. Se contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Ofícios recebidos. Vereador Rodrigo Oliveira Macruz, através do presente, senhor presidente, apresentar a relação do sindicato da Comissão Especial para ser graciado com o diploma Recicla 10, em cumprimento ao ato da presidência 09 da Lei Municipal de 1940, Indústria Star, de Comércio, Supermercado do Capitólio de São Vicente. Isso. O prefeito Guilherme Gazola, em resposta ao requerimento 25/18, informamos que o horário de atendimento urbano do Parque Industrial mudou-se em razão da baixa demanda. Haja visto que a UPA, recentemente aberta, possui condições plenas de absorver uma maior qualidade e esses atendimentos. O prefeito Guilherme Gazola, resposta ao requerimento 24/18. Considerando que a rede de atenção psicossocial se estrutura pelo âmbito do Sistema Único de Saúde, por meio da portaria no 30.088, de 23 de dezembro de 2011, deve ser articulada, organizada e voltada à integralidade do atendimento, garantindo a reabilitação psicossocial às pessoas com sofrimento ou transtorno mental, com necessidades decorrentes do uso de crack, álcool e outras drogas. Considerando que o município trouxe integrante da rede de saúde de Sorocaba, pactou em 2015 um plano de ação regional. Sendo assim, tem obrigação de desenvolver e implantar os serviços pactuados que foram: 1. Centro de atenção psicossocial, álcool e outras drogas, CAPES AD3 e 4 unidades de serviços residenciais terapêuticos, SRD tipo 2, no qual duas delas serão inauguradas no próximo dia 13 de abril. 13 de abril. Considerando o questionamento referente aos instrumentos de futuro fechamento do ambulatório da saúde mental, a Secretaria Municipal segue a portaria 3.088, de 23 de dezembro de 2011, que define o artigo 5º, que constitui a rede de atenção psicossocial do ambulatório de saúde mental. Compõe essa rede, sendo assim a realização do mapeamento e, após a avaliação da decisão, da equipe técnica, decidir para onde o paciente será encaminhado. UPS, CAPS ou outro serviço que acompanha a rede. Considerando o questionamento sobre ocasionar extremos transtornos a unidades de base de saúde,
será implantado um fluxo para que não ocorram esses problemas. Na mesma portaria citada, no artigo 6º, define os pontos da rede de atenção psicossocial na atenção básica da saúde e com os seguintes serviços. Artigo 6º. São pontos de atenção na rede de atenção psicossocial na atenção básica de saúde os seguintes serviços. 1. Unidade básica de saúde. Serviço de saúde constituído por equipes multiprofissional responsável por um conjunto de ações de saúde de âmbito individual e coletivo, que abrange a promoção e a proteção da saúde, a prevenção de agravos, o diagnóstico, o tratamento, a reabilitação, a redução de danos e a manutenção da saúde com o objetivo de desenvolver a atenção integral que impacte na situação da saúde e a autonomia das pessoas e dos determinantes e condicionantes de saúde da coletividade. 2. Equipe de atenção básica para populações e situações específicas. A. Equipe de consultório na rua. Equipe constituída por profissionais que atuam de forma itinerante, ofertando ações e cuidados de saúde para a população em situação de rua, considerando suas diferentes necessidades de saúde, sendo a responsabilidade desta equipe, no âmbito da rede de atenção psicossocial, ofertar cuidados em saúde mental para 1. Pessoas em situação de rua geral. 2. Pessoas com transtornos mentais. 3. Usuário de crack, álcool e outras drogas, incluindo ações de redução de danos, em parceria com equipes de outros pontos de atenção da rede de saúde, comunidade de básica de saúde, centro de atenção psicossocial, pronto-socorro, entre outros. B. Equipe de apoio aos serviços de companhia de atenção residencial de caráter transitório. Oferece suporte clínico e apoio a esses pontos de atenção, coordenando o cuidado e prestando serviços de atenção à saúde de forma longitudinal e articulada com os outros pontos de atenção da rede. 3. Centro de convivência. É a unidade pública articulada nas redes de atenção à saúde, em especial a rede de atenção psicossocial, onde são oferecidos à população em geral espaço de sociabilidade, produção e intervenção na cultura e na cidade. Parágrafo 1º. A unidade básica de saúde de que trata o inciso 1 deste artigo, como ponto de atenção da rede de atenção psicossocial, tem a responsabilidade de desenvolver ações de promoção de saúde mental, desenvolver saúde mental, prevenção e cuidados dos transtornos mentais, ação de redução de danos e cuidado para as pessoas de necessidades recorrentes, dos de crack, álcool e outras drogas, compartilhada sempre que necessário com os demais pontos da rede. Guilherme Casola, prefeito da Estância Turística de Oriental. O prefeito Guilherme Casola também encaminha emendas ao projeto de lei número 25, que será oportunamente distribuída aos senhores vereadores, tendo em vista que esse projeto ainda está nas comissões. O prefeito Guilherme Casola também a cópia das leis promulgadas no dia 12 de abril de 2018. A Lei 1969 dispôs a revogação das leis municipais 3019, 19 de dezembro, de outubro de 1988. Lei número 3455, de 16 de abril de 93. E 3.963 e 2 de outubro de 96. E a Lei 1970, que declara de utilidade pública a instituição como a cultura. O prefeito Guilherme Casola também, ofício GP 96/2018. Assunto: audiência pública barra debate. Senhor Manuel Monteiro Gomes, presidente da Câmara de Vereadores da Estância Turística de Itu, protocolado dia 16 de abril, às 10 horas e 26 minutos. Tendo em vista as inúmeras e reiteradas acusações feitas pelo Edil Reginaldo Oliveira Carlota à administração pública municipal, e que, diante da necessidade de refutar as mesmas, o prefeito municipal convidou o vereador para debater fatos relacionados aos problemas do município e outras soluções,
apresentados pela prefeitura e oportunizando a faculdade de marcar data e horário para a realização do mesmo. Chegou ao conhecimento da prefeitura e que o mesmo disponibilizou dia 18 de abril de 2018, às 19 horas. Solicitamos à gentileza que seja cedido o espaço da Igreja Câmara de Vereadores da Estância Turística de Itumbiara, São Paulo, para a realização do referido debate. O pedido se justifica, dado o caráter público de interesse da população em geral, bem como desta Igreja Câmara de Vereadores, tratando o parlamento de local apropriado para discussões a respeito do poder público. Requer-se a cessão do espaço para a realização do debate democrático proposto. Sem mais, aproveitamos para retirar nossos protestos de estima e levar a consideração atenciosamente Guilherme dos Reis da Zola, prefeito municipal. Da Secretaria Municipal de Turismo, interessante, senhor presidente, é quem está assinando aqui não é o secretário. Venho por meter-se a responder a seleção de indicação ao recebimento da medalha de diplomada de Maria Teodora Boirão, conforme lei número 4.200, 19 de julho de 88. Muito orgulho que a nossa secretária de indicação, a Zelma Cassem de Oliveira, é a Zelma Cassem de Oliveira, ao qual sempre nos se mostrou sua lista. Nós temos preparativo na segunda madre de Teodoro, e assinado, deve ser substituto aqui, está diretor de eventos, mas não está substituído. É diretor de eventos, o Felipe Cavaleiro. Não sei se ele tem poderes para isso, mas o está ali. Na Câmara Municipal de Bastos. Favorável ao projeto 7289 do deputado federal Capitão Augusto, que confere o título de cidade nacional do Uva, município de Bastos. Da Ministério da Educação, verba na cota de R$862.637,57. É da referente ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Mesma coisa também, um outro dispositivo nesse sentido, que está à disposição dos senhores vereadores. Na Câmara, do Grupo Gaia, passada por João Paulo dos Santos Pacífico, que agradece a moção de apoio no 149 de 2018. É só, senhor presidente. Item. Projeto. Projeto de lei número 27, projeto acordado. O vereador José Galvão Moreira Vila, que dispõe da denominação de via pública no Parque Residencial América, Rua Presbítero Antônio da Veira da Silva. Projeto de lei número 28, também do vereador José Galvão Moreira Filho, dando nome à atual Rua 4, do Parque América, Rua Carmen Esteves Morelli. Projeto de lei 29, do vereador Galvão, José Galvão, que é a Rua 1, do Jardim Vila Verde, Rua Natalina Olimpíada. O nome do vereador Soares da Silva, projeto de lei que dá nome à marginal localizada no bairro Itaim-Mirim, nome de Avenida Sumitomo. O projeto está em urgência. Do nobre prefeito Guilherme Casola, que revoga o artigo 44 e suas alterações no artigo 45 da Constituição Municipal 1810. Do nobre da mesa dessa casa,
Concessão de propriedade Mata para Teodora Boyon, a senhora Zelma Classen, que deu endereço assinado Manuel Monteiro Gomes, Thiago Gonçalves, Vitor Roque e Egiva. É só, senhor presidente. E caminho jurídico. Requerimentos e moções. Requerimento do ouvido certo. Requeremos os termos regimentais, especialmente os termos do artigo 136, inciso 4, letra C do regimento interno, regime de urgência especial, ao projeto de lei número 30/2018, de autoria do vereador Givanildo Soares da Silva, dispõe sobre a denominação da Avenida Marginal localizada na rodovia Deputado Arquimedes da Bolha, SP75/Itaí e Itaí Mirim. E assinada pelos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 vereadores. Em votação, requerimento de urgência, vereador Givanildo Soares. Requerimento do vereador Giovanni Soares e mais 9. Vereadores favoráveis permanecem sentados. Se contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Será o primeiro item da pauta. Moções. Questão de ordem do vereador Nomino José de Oliveira, Nomino da Rádio. Senhor presidente, obrigado pela permissão de ordem. Só de fazer menção aqui à presença nessa noite, que nos dá a alegria de estar aqui, o Clube de Desbravadores do Departamento da Igreja Adventista do Sétimo Dia, que trabalha especialmente com a educação cultural, social e religiosa de crianças e adolescentes, na faixa etária de 10 a 15 anos, representando aqui, claro, com muito orgulho, não só a Igreja Adventista, mas a nossa querida região Pedro Chibi, e há alguns membros também dessa, da área central. Quem são os desbravadores? Meninos e meninas de diferentes classes sociais, cor ou religião, que reúnem-se uma vez por semana para aprender seu presente, a desenvolver talentos, habilidades, percepções e gostos pela natureza. Convivem com atividades ao ar livre, gostam de acampamentos, caminhadas, escaladas e outras atividades. Demonstram habilidade com a disciplina através de ordem unida e têm a criatividade, senhoras e senhores, despertada pelas artes naturais também, isso é muito importante. Ações que combatem também o uso do fumo, álcool e drogas. O Clube Desbravadores Arábicos foi fundado em 13 de março de 2001, na Rua Ribeirão Preto, no nosso querido bairro Cidade Nova, e atualmente composto por 56 desbravadores. Temos aqui parte deles hoje abrilhantando a nossa sessão de Câmara. E gostaria aqui de mencionar também a diretoria presente, agradecer por ter vindo a essa casa, o diretor Ataíde Rosa Silva, Adriano de Souza, a Helena Gomes Silva, tesoureiro também da entidade, Juliana Benítez, o capelão Luiz Carlos, secretário Vanessa Fino, o instrutor David Benedito, também a Fernanda Rosa presente, Alexandre Cardoso. Vieram hoje aqui conhecer os trabalhos dessa casa, são bastante politizados, sempre os convidados que estão presentes lá acompanhando, a gente tem acompanhado o trabalho, só para os senhores terem uma ideia, eles fizeram uma faxina total no bairro Jardim Europa, no ano passado, juntamente com a regional do Piratini, atendendo lá, ajudando de alguma forma, contribuindo, sonhando com um mundo melhor, né, em todas as áreas, meio ambiente. É uma honra hoje recebê-los aqui. E
gostaria, presidente, se o senhor me permitir, até que eles colocassem de pé para que todos pudessem ver, se vocês pudessem colocar de pé todos os desbravadores. Né? É uma alegria para a gente ter vocês aqui. Muito obrigado por vocês assentar. Agradeço de coração. Tem que, em nome dessa casa, nós nos sentimos honrados com a presença dos senhores aqui. Presidente Manuel Monteiro, sim, que eu mencionei ele prontamente, será uma honra, um prazer recebê-los aqui. Então, fiquem à vontade, acompanhem os trabalhos dessa noite aqui, será uma honra para a gente recebê-los aqui. Eu deixo aqui à disposição dos senhores para ficar aqui. Agradeço ao presidente pela oportunidade. Queria cumprimentar também os gravadores e então é uma honra recebê-los aqui na casa. Fiquem à vontade. Moções, vereador, eu estou com a Márcia de congratulação com a servidora Gisele de Fátima Gonçalves, da Costa. Moção de contratação com a servidora pública Priscila Manoel Elias Nunes. Moção de contratação com a servidora pública Tatiane de Castro Campos Pérez. Moção de contratação do 356 do vereador Manoel Monteiro. Comunicação com a palestrante Elza Moreira. Votação, moção 353, de autoria do vereador Wilson Benedito Leonardo. Vereadores favoráveis, podem sentar, se contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Em votação, moção 354, de autoria do vereador Wilson Benedito Leonardo, Wilson da Farmácia. Vereadores favoráveis, por sentados, contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Moção 355/2018, de autoria do Wilson da Farmácia. Vereadores favoráveis, permanecem sentados, contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Moção de congratulação 356, de autoria desse vereador. Vereadores favoráveis, permanecem sentado, contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Moção de 357, deste modesto vereador Vitor Roque, levou para a relação com o time de futebol feminino por ter ganho a Copa da TVT. Em votação, a moção 357, da autoria do vereador Tito Roque. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Moção do pesar, vereador com a assinatura parecida da senhora Maria de Lourdes Salcedo da Luz. Definido na forma regimental. Moção de votação, o senhor Douglas William Bocelli, o vereador Manuel Monteiro Gomes. Em votação, moção 359 da autoria deste vereador. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Moção de pesado para Marco Luz. No aparecimento do senhor José de Souza Teixeira, ex-técnico do Antipó Clube. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, ao vereador José Rodrigo Macruz. Eu só queria aqui reiterar o registro, né, do falecimento do senhor Teixeira, que ele é um presente que também peço que faça, uma pessoa muito importante para a nossa cidade, principalmente para o governo do Arthur, né, Califai, né, todo subiu em 1989, com a primeira divisão. Ele veio para o Corinthians, saiu do Corinthians, numa situação confortável mesmo, para dirigir o nosso galo aqui quinto ano e fazer isso aqui. Infelizmente, ele veio a falecer. Moção 361, de falecimento, referido na forma de então. Pelo falecimento do senhor Cláudio Teodoro Francisco, do vereador Vitor Roque. Referido na forma de então. Moção de pesar pelo falecimento do senhor Valdemar Calegari, vereador Wilson da Farmácia. Referido na forma de então. Moção de pesar pelo falecimento do senhor Sebastião Afonso de Toledo Valdo Marinho,
O vereador Mané da Saúde. Deferido na forma regimental. Moção de comprovação com o senhor Valdaí Gavioli. O vereador Luiz da Farmácia. Em votação, moção 364, de autoria do vereador Wilson Benito Leonardo, Wilson da Farmácia. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Tá bom? Aprovado por unanimidade. Moção de congratulação com o senhor Hélio Tomba Júnior, para o Wilson da Farmácia. Em votação, moção 365, de autoria do vereador Wilson Benito Leonardo. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Moção com o GCM, Rovaldo Martins Leite, supervisor da guarda, vereador Luiz da Farmácia. Em votação, moção 366/2018, do vereador Wilson da Farmácia. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. 367, Luiz da Farmácia, com o Clemente Bortoleto Filho. Em votação, a moção 367, de autoria do vereador Wilson Benito Leonardo. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Justa Farmácia, moção 368, de comunicação com o doutor José Moreira Barbosa Neto, verdade. Em votação, a moção 368/2018, de autoria do vereador Wilson Benito Leonardo. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. 369, doutor Flamengo Tarrado, de pesar falecimento do senhor Paulo Roberto Machado Barbosa. Deferido na forma regimental. Vereador Flamengo José de Oliveira, moção de congratulação com a senhora Roberta Lucila Vieira. Em votação, moção de congratulação 370/2018, de autoria do vereador Nomino da Rádio. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Vereador Bernardo, também com aprovação da senhora Maria Dalva Silveira Bueno. Em votação, moção de congratulação 371/2018, do nome do vereador Normino da Rádio. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Vereador Amir, DR 372, de congratulação com o senhor Celso Aparecido Varado. Em votação, moção de congratulação 372/2018, de autoria do nome vereador Normino José de Oliveira, Normino da Rádio. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Moção de repúdio com a empresa de ação e todos os fatos relacionados. 14, no mês corrente, às 13 horas, no período de ônibus da aviação em Júnior 51, o portal do Éden passou com toda velocidade com o barco, colocando queda de vários passageiros. O vereador Wilson da Farmácia, que queria tudo isso. Justificativa de volta? Não, não, não. Você só colocar. Oi? Ah, tá, beleza. Em votação, moção de repúdio 373, de autoria do vereador Wilson Benito Leonardo, Wilson da Farmácia. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Rejeitada por 7-3. Justificativa de voto. Justificativa de voto, nome do vereador e autor da moção, Wilson Leonardo, Wilson da Farmácia. Boa noite, presidente, nobres titulares. Imprensa, auditório. É uma crítica que eu faço à aviação em tudo. Uma cliente minha, ela foi nessa quinta-feira passada, 12 de abril, 13 horas, o ônibus era da linha 51, tá? Então, seria quinta-feira, no feirão passado, 12 de abril, linha 51. Essa senhora estava no ônibus quando ele passou por uma lombada e várias pessoas se machucaram. Foi a primeira lombada na entrada do portal.
Então, várias pessoas se machucaram. Uma dessas, a senhora Cristina está com hematoma grande no braço, o joelho contundido, tá? Aí o motorista explicou que não viu a lombada. Esquisito, né? O cara motorista não vê a lombada. Bom, que motorista é esse? Se não vê as lombadas, fica muito difícil confiar no condutor dessa maneira. É, imagine se tivesse uma criança, 2, 3, 4, 5 meses, e essa criança fosse arremessada para o corredor do ônibus, qualquer coisa assim. Bom, as críticas, inclusive, o motorista fez crítica aos idosos que estavam dentro do ônibus também. Essas pessoas fizeram história na nossa cidade, trabalharam, fizeram história. É, cooperaram com o nosso desenvolvimento da cidade. Então, acho que no mínimo a pessoa tem que ter respeito das pessoas. Não importa a idade, não importa se é idoso ou não, mas tem que ter respeito. Tá? E faltou esse respeito. Faltou muito respeito. Inclusive, o fiscal se encontrava no ônibus. O fiscal se encontrava. Bom, várias pessoas se machucaram por conta daquela lombada. E o pior, não prestaram socorro. Não prestaram socorro às pessoas. Só falaram, aqui no jardim, aqui embaixo, que eu comprou um socorro. Só isso, nada mais. É, inclusive também recebi um cadeirante que não conseguiu pegar o ônibus, não recebesse o ônibus, que não conseguiu pegar esse ônibus, porque a plataforma estava quebrada. Isso já foi outra situação. Então, gente, a conclusão, são ônibus velhos, sem renovação de frotas, pouca manutenção ou quase nada. Então, as pessoas têm pouca remuneração, está difícil de sobreviver com esse ônibus. Nada tem feito, nada fizeram, nada exigiu. Isso é difícil para quem usa diariamente. Muito obrigado, presidente. Just a minute. Justificativa de voto do vice-presidente dessa casa, Thiago Gonçalves. Presidente, jovens pais, votei contrário à moção, exatamente pelo motivo que o vereador Wilson explicou. Eu acredito que a moção deveria ser feita para o motorista, ou enfim, para o responsável do ônibus no local do acidente que ocorreu. Nesse caso, acredito que a empresa não tem tanta responsabilidade para uma moção de repúdio, e sim o responsável maior, que era o motorista. Dentre outros assuntos que o senhor citou, não, vereador Wilson, eu li na justificativa da moção e consta apenas a parte do incidente que aconteceu. Por isso, voto, que eu acredito que deveria ir para o responsável do ato, que seria o motorista. Muito obrigado. Justificativa do voto do vereador Dito Rock. Senhor presidente, vereador Wilson, principalmente, eu concordo muito com aquilo que o senhor falou, mas a grande questão é teria que se apurar quem foi o motorista, repúdio a pessoa que cometeu o erro. Precisa inclusive verificar com o motorista o porquê aconteceu isso. Daí, vamos supor, se o motorista tentou frear o ônibus e não segurou, daí é falha da empresa, daí concordo. Mas pelo que dá a entender, aqui foi uma falha humana. E se não prestou socorro, também quem não prestou socorro foi o motorista que estava no caso. Não tem nada, a empresa sim, a não ser que o navegador procurou a empresa, mas aí seria uma forma de rendimento diferente. Porque diz aqui que no dia 12 do corrente, às 13 horas, o motor do ônibus e tal. Mas então diz quem é. O repúdio é com essa, com quem fez o carro. Então precisa analisar muito bem as circunstâncias do porquê aconteceu isso. Eu pergunto, nós fomos em 13 vereadores. Quando é que alguém de nós que fazemos parte da casa, que às vezes sem querer passa numa lombada? Eu desafio qualquer um dos senhores, que todos os senhores já passaram também. Só que ele não pode passar porque ele é motorista profissional, não é prendedor.
Então precisa apurar do que aconteceu. Mas não é por isso que não vai fazer um recurso contra a empresa como um todo. Os outros problemas que foram encarados pelo governador Wilson, quem tem que tomar providência é a prefeitura. Existe um contrato que ele tem que seguir. Você tem um ônibus que está ruim, tá? Não é, esse é, nós podemos pedir para que o executivo tome providência decisiva. Essa é a verdade. Então tem que ser cada caso um caso à parte. Por isso que eu não tenho conta. Não estou contra os problemas que o Wilson relatou a respeito da empresa, mas ele realmente existe. Quem tem que tomar por conta, resolver os problemas, é o chefe do executivo e sua equipe. Principalmente a pessoa que foi tratada como ordenador hoje, que é o Tomba. Nós acabamos de aprovar o voto de provisão com o Tomba, pelas coisas que estão acontecendo no que eu trabalho. Então, muita coisa dos problemas que nós temos na nossa cidade é relativa à Secretaria de Trânsito. Será que as lombadas estão devidamente sinalizadas, de amarelo? Se quiserem, eu vou daqui, daqui no Santo Antônio, passo em 15 lombadas, não tem sinalização, a altura da lombada não é correta, uma está muito alta, está muito baixa. Então, para a gente poder ter que ver cada caso, por isso eu acho que eu votei contra. Não tem nada contra o fato, mas eu acho que a pessoa que está sendo penalizada não é a pessoa correta. Justificativa de voto, senhor presidente. Justificativa de voto do vereador Rodrigo Maposo. Vereador Wilson, não só por ter conversado com o vereador senhor, mas também por saber que são casos recorrentes, né? Não é um, nem dois, nem três, então, para o procurador do senhor está precisando disso. Inclusive, só finalizando, eu gostaria de dizer que nós podemos sim, inclusive na questão da cadeirante, que não tinha governador, se abrir um PA para que a gente possa realmente tomar as providências cabíveis nesse sentido. Isso até o secretário de Segurança, o senhor Carneiro, se identificou em estar tomando as medidas cabíveis nesses casos. Então, parabéns pela promoção e pela coragem. Justificativa de voto, senhor presidente. Justificativa de voto do nobre vereador José Galvão Moreira Filho. Senhor presidente, nobres pares, eu quero aqui também justificar o meu voto, porque é sempre bom nós darmos transparência e ter clareza nos votos que nós damos aqui nesta casa. Quero dizer, nobre vereador Luiz, que eu respeito a Vossa Excelência, eu sei que a intenção de Vossa Excelência foi a melhor possível, mas é uma questão de coerência desse vereador, né? Há tempos atrás, foi também apresentado aqui um voto de repúdio contra o Dersa, e nós votamos contra porque nós não podemos pegar um fato isolado, né, e começar a distribuir voto de repúdio, que o voto de repúdio ele tem um peso, é o legislativo repudiando determinada empresa, situação, entidade ou pessoa, seja ela física ou jurídica. Então, é por isso que esse vereador votou contra. Acho que o caso em questão, sem dúvida nenhuma, deve ser apurado. Particularmente esse vereador, nós sabemos, né, é bom deixar claro aqui que nós sabemos que a concessionária do transporte público da nossa cidade tem as suas deficiências, tem as suas dificuldades, que nós como Poder Legislativo e principalmente como representantes do povo, é bom dizer, né, que nós somos, acima de tudo, representantes da população, que foi a população que nos colocou aqui, nos otorgou o direito do nosso mandato, né, dos próximos 4 anos até 2020. Então, se nós estamos aqui, sem dúvida nenhuma, que nós temos que legitimar o nosso mandato representando verdadeiramente a população ituana. E é isso que a gente tem feito, procurar representar a população. Agora, no tocante à aviação Itu, esse vereador, todas as vezes, né, nesse 1 ano e meio praticamente que esse vereador tem levado as demandas, como eu já deixei aqui relatado, lá do Pautalho, do São Camilo, do Jardim Itaim, esse vereador tem conseguido êxito, obrigado, vereador Lima, tem conseguido êxito no atendimento. E esse vereador também tem cobrado e tem criticado também, né? Porque a gente sabe que o transporte público da nossa cidade tem sim que melhorar. E conversando, inclusive, com os próprios diretores, eles mesmo reconhecem que também tem que ter a melhoria do serviço de transporte coletivo. Mas eu acho que, por um fato isolado, né, como foi bem colocado aqui,
você responsabilizar a empresa, você repudiar todo o trabalho que a empresa fez, que tem sem dúvida nenhuma, a gente sabe, porque nós recebemos aqui uma, reclamações, seja dos itinerários, né, dos ônibus, seja a questão da cobertura dos ônibus, enfim, os próprios ônibus, né, que alguns deles também que apresentam alguns problemas, e nós temos cobrado, né, e é bom lembrar, vereador Wilson, que a prefeitura, como concessionária do serviço público, ela também exerce uma fiscalização e pode, como foi bem, muito bem colocado aqui pelo vereador Rodrigo Macruz, inclusive imputar multas, né, sobre serviços que a aviação não esteja realizando. Então, não é porque essa empresa é uma concessionária, ela pode fazer o que ela bem quiser. Pelo contrário, eu lembro que para mudança, para nós podermos incluir mais horário lá no Pau d'Água, de mais um ônibus, foi necessário fazer reunião com a empresa, o departamento de trânsito, para daí ver a viabilidade e daí sim aprovar que eles viram que eram realmente positivos. Então, eu só queria, nobre vereador, respeitando Vossa Excelência, eu sei que Vossa Excelência, quando apresentou esse trabalho, foi no sentido de representar, né, aquela pessoa que foi injustiçada, que às vezes sofreu até um dano físico, né, mas é importante nós também penalizar, né, uma empresa que tem suas dificuldades, mas que sempre tem atendido essa casa e tem, junto conosco, procurado melhorar a qualidade dos seus serviços. E nós temos sempre um canal aberto, né, com eles para levar principalmente as nossas críticas, né, e sugestões, nas quais algumas eles atendem, outras, às vezes, projetos a médio prazo, mas que a gente tem realmente cobrado. É importante deixar isso, mas entendo a preocupação de Vossa Excelência, mas não poderia, nobre vereador Wilson, desta noite, me furtar e deixar registrado aqui o porquê do meu voto. Obrigado, senhor presidente. Justificativa de voto. Justificativa de voto, nobre vereador Henrique de Paula. Veja, boa noite, vereadores. Wilson, eu votei contra a moção, veja bem, respeito a sua opinião, mas passo as palavras do vereador Galvão às minhas. Nós não podemos responsabilizar uma empresa inteira por um fato isolado de um motorista. Uma que ainda nós não sabemos o que aconteceu de fato. O que aconteceu com o motorista? Vamos supor que realmente ele errou, a moção de repúdio teria que ser para ele, não pode ser para a empresa. Podemos dar um exemplo aqui do lado do vereador Luciano, do sindicato. Do SECOM, que é um sindicato exemplar, mas imagine que eu fui mal atendido por um funcionário. Eu não posso fazer uma moção e repúdio para o sindicato, mas sim para o funcionário. Então, veja, a moção, no meu entender, é uma moção equivocada, não foi certa, devia ter sido para o motorista. Nós sabemos que temos muito que melhorar. Várias demandas aqui, Vossa Excelência recebe, todos os vereadores recebem, e todas as vezes que eu fui à empresa, eu fui atendido. E a partir do momento que eu não for atendido, irei falar nessa casa, como todos os vereadores. Então, eu creio que a moção foi equivocada, mas respeita a opinião de Vossa Excelência. Ok? Obrigado, senhor. Posso, senhor presidente. Justificativa de voto do vereador Normino José de Oliveira, Normino da Rádio. Só para dizer, senhor nobre vereador Wilson, mas por ter favorável a moção, também não é bem desconfortável, classe de moções é difícil, mas não podemos escalar também mediante certas situações. Claro que uma empresa tem responsabilidade por seu quadro de funcionários, sim, com certeza. Respeito, também sou muito bem atendido lá, e até bom de deixar claro aqui hoje, quando as pessoas vieram para cá acompanhar essa sessão, que a divergência faz parte de um plenário, faz parte de um parlamento. Isso também é importante. Só vou deixar registrado aqui meu respeito aos funcionários, aos representantes dessa empresa, mas ela responde sim pelo seu quadro funcional. Obrigado. Moção de pesar 374. No parecimento do senhor Rubens Gilio. Em votação, definida a forma regimental.
Moção do pesado, vereador Rodrigo Macusco, falecimento do senhor Guarez Fernandes de Almeida. Deferido na forma regimental. Moção do pesado pelo falecimento do Miguel Gomes do Santos Macusco. Deferido na forma regimental. Pesado Macusco pelo falecimento do Luiz Malaquias Sierras. 377. Moção de pesado, é deferido da forma regimental. 378, pesar Macruz, para o aparecimento do Vitor Pinheiro da Rosa. Deferido na forma regimental. Pedro Macruz, pesar também para o Demirato de Paulo Domingues, 379. Deferido na forma regimental. 380, pesar do Macruz, também para o Vitor Camargo do Júnior. Deferido na forma regimental. Pedro Macruz também. Moção de pesar, aparecimento de Batista Serati. Deferido na forma regimental. Pesado também, Pedro Macruz, falecimento do Valdo Miro Silvino da Silva. Deferido na forma regimental. Macruz também, falecimento do Sabrina da Aparecida da Silva Santiago. Deferido na forma regimental. Pedro José Galvão Marina Filho, congratulação com a SBB José Bíblica do Brasil. Em votação, a moção 384, de autoria do vereador José Galvão Moreira Filho. Vereadores favoráveis, sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Justificativa de voto. Justificativa de voto, vereador Sérgio Castanheira. Senhor presidente, senhores vereadores, eu não poderia deixar de citar aqui essa moção de congratulação do vereador Galvão para a Sociedade Bíblica do Brasil, por esse seminário que foi desenvolvido aqui na nossa cidade no último final de semana, dia 13 e 14, na Igreja Presbiteriana. Um seminário de relevância, importância para a nossa cidade. Um seminário onde foi discutido o surgimento da Bíblia, sua importância, as traduções, sua história e o seu uso nas missões e nas igrejas. Hoje, esse é um assunto relevante e é um assunto pertinente para o mundo todo, não só para o Brasil, não só para a nossa cidade, não só para o nosso estado. Porque hoje as pessoas estão carentes e sedentas de se ouvir a palavra de Deus e ter uma orientação espiritual. Eu tenho uma convicção muito forte que a Bíblia é o livro mais lido no mundo. É um livro que foi traduzido em mais de 2.000 idiomas e dialetos. E está hoje tendo penetração também na área oriental do mundo, na Ásia, nos países muçulmanos. Então, realmente, eu parabenizo o vereador Galvão por essa moção de congratulação à Sociedade Bíblica do Brasil. Eu tenho uma convicção forte que a Bíblia, desde que seja voltada nos ensinamentos, nos seus ensinamentos, é um livro que tem resposta para tudo, tudo na nossa vida. Nossa vida em sociedade, nossa vida familiar, nossa vida espiritual, nossa vida financeira. Obrigado. Se procurado e seguido seus mandamentos, não tem como uma vida não dar certo. Então, eu realmente parabenizo essa moção de congratulação. Vossa Excelência esteve participando do seminário juntamente com o vereador Norminho. Eu também, mesmo com o problema de saúde, fiz questão de participar, mas realmente é de suma importância hoje no nosso país, no nosso estado, no nosso município e no mundo todo, que esse seminário seja difundido cada vez mais. E meus parabéns por essa moção para a Sociedade Bíblica do Brasil. Respeito de voto do vereador Normindo José Oliveira, no Pico da Rádio. Você lembra embaixo para a gente, presidente, e dizer, votei favorável à moção, tem parabenizar o vereador Galvão. Foi um sucesso fazer minhas palavras, vereador Sérgio. Isso mesmo, a Bíblia é o livro dos livros,
livro mais vendido e mais lido do planeta. Isso é muito importante. Foram dois dias, estive lá presente, dois dias. E a cidade de Itu teve a oportunidade de receber o maior seminário sobre a Bíblia existente, de uma das maiores fabricantes de Bíblias do mundo, para a Sociedade Bíblica do Brasil. Assim como foi entregue aqui a Bíblia do Braille, na última quinta-feira, no evento IMBA. E só para deixar aqui registrado, Abraham Lincoln, o 16º presidente dos Estados Unidos, ele mencionou a seguinte frase: creio que a Bíblia é o melhor presente que Deus já deu ao homem. Todo bem da parte do Salvador do mundo nos é transmitido mediante esse livro. Isso é a Bíblia. Ela está presente em todos os nossos momentos, precisa estar presente em todos os nossos momentos, e a cidade de Itu foi privilegiada por esse livro. Parabéns a todos os envolvidos e poder colaborar com muito prazer. Nossa presidência para o vice-presidente dessa casa, Thiago Gonçalves. Mostrando a incorporação da empresa Stark no Brasil, por ter visto 50 milhões na sua reforma financeira, o diretor José Galvão, modernização. Moção número 395, em votação. Vereadores favoráveis com a proposta aceitada, os contrários se levantem. Aprovado por unanimidade. Moção 386, vereador Galvão. Com a dissidência do ministro Carlos, o grupo Sandrinho. Sobrando por lei também, para que é o jornalista de novo. Moção número 386, do vereador Dr. José Galvão Moreira Filho, em votação. Vereadores favoráveis permanecem sentados, contrários, levante-se, por favor. Isso é requerimento, para esclarecer, para que seja inserido o texto publicado na verdade, só pode ser nada. Moção 387, em comunicação, nadador mais certo que Irine. Vereador Dr. José Galvão Moreira Filho. Moção número 387, do vereador Dr. José Galvão Moreira Filho, em votação. Vereadores favoráveis permaneçam sentados, contrários, levantem-se, por favor. Aprovado por unanimidade. Vereador José Galvão, você em relação com a SBB, Sociedade Bíblica do Brasil, pela entrega da Bíblia Braille, que foi entregue à Escola de Sérgio Santo para os dias. São 16 números. 40 livros. Moção número 388, do vereador Dr. José Galvão Moreira Filho, em votação. Vereadores favoráveis permaneçam sentados, contrário, levanta-se, por favor. Aprovado por unanimidade. Vereador José Galvão, com a aprovação do cumprimento do 30º aniversário. Moção número 389, do vereador Dr. José Galvão Moreira Filho, em votação. Vereadores favoráveis permaneçam sentados, contrário, levanta-se, por favor. Aprovado por unanimidade. Moção 309, do vereador Vitor Roque, pelos 60 anos, 390, do ambulatório Nossa Senhora do Carmo. Moção número 390, do vereador Benedito Roque Moraes, em votação. Vereadores favoráveis permaneçam sentados, contrário, levanta-se, por favor. Aprovado por unanimidade. 391, do vereador Vitor Roque, também as congregações marinas Companhia de Jesus, da Ciência, da Congregação Nacional dos Congregados Marinheiros do Brasil, com sede no Rio de Janeiro. Moção número 391, do vereador Benedito Roque Moraes, em votação. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados, contrários, levantem-se, por favor. Aprovado por unanimidade. Indicações. Indicação 604, criação de bolsões de proteção para motociclistas nas vias proibidas de semáforo, do vereador Manuel Monteiro Gomes, do vereador Manuel Monteiro Gomes, 605, de passagem de máquina retirada de venda de leucemas, é isso, né? Na horta comunitária, na rua Segunda Pendina, o vereador Rodrigo Macruz, essa é a torre de Macruz.
Doutor Rodrigo Matos também. 606. Para que a estátua do Simplício na Praça dos Azeiros seja transferida para a Praça Rota. Indicação também do Leandro Macruz, para que seja realizado o serviço de recapeamento de urgência na Rua Marechal Deodoro. Leandro Macruz também, para que seja feito o recapeamento de urgência na extensão da estrada Augusto Zanoni. Lembrador 609, Leandro Henrique de Paula Santos. E reparo da rua do asfalto, reparo do asfalto da rua Maria Rosa Del Rio Gordo, São Luís. Do vereador Henrique também, para que seja a colocação de boca de lobo na rua Jorge Cimeira. 611, do vereador Doutor Henrique também, redutor da velocidade do semáforo Tita Calhão Bicudo. Do vereador Doutor Henrique também, colocação de boca de lobo na rua Amadeu Freniano. O vereador Henrique também, doutor Henrique de Escola Santos, redutor de velocidade, o semáforo da rua 34 de fevereiro. O vereador Domingo, na rádio, capina na área externa da UBS 10. Todos com fotografia. O vereador também Domingo, capina na Avenida Bom Retiro. O vereador Domingo também, indicação 616, capina na Avenida Inácio Rodrigues Dávila. O vereador Domingo também, capina na rua Inês Novelli de Almeida. O vereador Domingo na rádio também, indicação 608, limpeza de capina na Avenida Luiz Bruno. O vereador Domingo da rádio também, 619, limpeza e reparo na tampa de Boca de Lobo, na Avenida Bom Retiro. ...620 também, do vereador Domingo da rádio, limpeza na praça, na rua Lírio da Paz. O vereador Mira também, limpeza da rua José Carlos Moreno. O vereador Mira também, limpeza na rua Piracicaba. O vereador Mira também, repara na boca de lobo na rua Flávio Silveira da Costa. O vereador Mira também, repara da tampa da boca de lobo na rua Anésio Bernardes. O vereador Mira também, 625, repara da tampa da boca de lobo na rua Oswaldo Moreno. O vereador Nilo também, 626, repara na tampa de boca de lobo na rua Bela Emília. O vereador Nilo também, caçando 627, repara na tampa de boca de lobo na rua Flor de Maio. O vereador Nilo também, repara no asfalto da rua Bela Síndica, Bela Emília, caçando 628. Caçando 629, o vereador Nilo da Rádio também, repara no asfalto da rua Segundo Filhose. O vereador Mina também, indicação 630. Repara no bueiro da rua Cafendula. Calêndula, perdão. Além de comprar carroja. 631 também, do vereador Mina José Oliveira. Avenida Rádio, tapa buraco na Avenida Luiz Bruno. O vereador Mina também, tapa buraco na rua Pindorama. O vereador Mino também estava no buraco na rua Calêndula. O vereador Mino também estava no buraco na rua Lírio da Paz. O vereador Mino também, 635, estava no buraco na rua Monsor Ezequias Galvão. O vereador Mino também estava no buraco na rua Oswaldo Moreira, 636. 637, estava no buraco na rua Vitória Regia, também do vereador Mino. 638, o vereador Mino coloca o poder lixo da rua Segunda Filhosa. O vereador Rodrigo Macruz, servido de recapeamento na rua Cássio Vasconcelos Camargo. O vereador Rodrigo Macruz também, roda de água da rua Professor Maria Sábio Castro Marco. O vereador Macruz também, roda de água na rua Professora Maria Sábio de Castro Marco. O vereador Norminho, perdão, vereador, para o centro do CEPOM, indicação para ser realizado o serviço de tabuleiro na rua Penhu, Camacho. O vereador do centro do CEPOM também, para ser realizado a manutenção de massas fósseis para toda a extensão da rua Gessinete, Cabreiro. O vereador do centro também do CEPOM, massas fósseis na rua Bauru. Só sobre a questão de ordem. Livras e caminhos, senhor prefeito municipal. Questão de ordem, vereador Benedito Roque Moraes. Pelo serviço, o vereador Sérgio está com problema de saúde e recomendação dos trabalhos.
Inversão dos trabalhos e votação. Vereadores favoráveis permaneçam sentados, contrários, se levantem, por favor. Aprovado por unanimidade. Ordem do dia. Vossa Excelência, que tem 55 minutos após a ordem do dia para falar amanhã. Em regime de urgência, projeto de lei número 30/2018, de autoria do vereador Givanildo Soares da Silva, que dispõe sobre a denominação da Avenida Marginal, localizada na rodovia Deputado Arquimedes da Bóvia, SP-75, bairro Itaim e Itaim Mirim, Itu, São Paulo. Solicito ao senhor primeiro secretário a leitura do parecer da comissão. O parecer da comissão de redação é assinado pelos nomes dos senhores vereadores, doutor Henrique de Paula Santos, Luciano da Cibola e A. Gonçalves, é favorável. O projeto está em discussão conforme a ordem dos inscritos. Vereador. Vereador Wilson da Farmácia. Dispensa. Vereador Luciano do Secom. Vereadora Maria do Carmo Tomás Piundi. Vereador Tiago Gonçalves. Dispensa. Doutor José Galvão. Com a palavra, o vereador Dr. José Moreira. Senhor presidente, por 30 minutos. Senhor presidente, na principal, não vou usar apenas uma breve saudação para parabenizar o autor do projeto, o vereador Givanildo Soares da Silva, Giva, que dá o nome da rodovia Arquimedes Lamolha, sentido Itu-Sorocaba, né? Passa a denominar Avenida Sumitomo. Em homenagem, acredito, né, Giva? A empresa que está ali localizada, que gera e que traz empregos, traz progresso e desenvolvimento para a nossa cidade. Então, só deixar esse registro, que é importante que o poder legislativo, o poder executivo, possa verdadeiramente também se aproximar, né, dos empresários da nossa cidade, do pequeno e médio empreendedor, porque são eles que verdadeiramente geram e trazem o progresso e desenvolvimento da nossa cidade. E muitas das vezes a gente vê governos que ficam muito distantes, né, do empresariado, fica muito distante daqueles que geram emprego, geram prosperidade para a nossa cidade. Então é uma forma de atender aí uma empresa que gera postos de trabalho aos trabalhadores ituanos, e é uma forma realmente de estreitar, assim como recentemente nós estivemos lá. Eu e mais outros vereadores estivemos lá na inauguração da Hilux, né, do Brasil, ali vizinho da Heineken, da antiga Brasil Quirim, e que nós tivemos a oportunidade de estar presente também na geração de 150 novos postos de trabalho. Então é muito importante esse trabalho, tanto do executivo como do legislativo, de poder realmente estreitar essas relações no sentido de prestigiar as empresas da nossa cidade, fortalecer laços para que nós não venhamos, como aconteceu no passado, e nós apenas perdemos empresas. Empresas que estão indo embora, empresas que perdem muitas das vezes o laço, perdem o contato com o município e acaba sendo cooptada por outros municípios e por outros estados. Então é muito importante esse trabalho de gestão, esse trabalho de aproximação, e novo vereador Giba, Vossa Excelência está de parabéns por esse projeto que estamos votando nessa noite e tem o meu voto favorável. Obrigado, Excelência. Devolvo a presidência ao vereador Manuel Monteiro. Doutor Henrique de Paula. Vereador Macruz. Muito obrigado. Autor da propositura, vereador Givanildo. Senhor, peço a palavra. Senhor presidente. A palavra, o vereador e o senhor prefeito, Givanildo Soares, do Giva. Senhores vereadores, eu quero agradecer as palavras do vereador Galvão, mas só uma correção, o Galvão não está alterando, não trocando Arquimedes da Mar. Ela é uma avenida marginal,
paralela que fica na rodovia Arquimedes Lamolha. Está num pedacinho que é desapropriada pela própria Sumitomo, o cara dela, de terra. E por que, né, aí pode ser que alguém da imprensa, alguém fale, por que regime de urgência em nome de rua? Não é desse autor, foi um pedido da Secretaria de Obras para a ATL, da Prefeitura, que pediu para mim fazer esse projeto, porque no dia 31 haverá uma feira internacional trazendo divisas para a cidade, turistas de fora, e não tem o endereço. Então precisa ter esse endereço para constar, para se localizar. Então está aqui o pedido, inclusive eu posso falar tranquilamente da doutora Esther, da assessoria técnica legislativa, porque a pressa, se alguém falar, porque o nome de rua não é uma catástrofe para ser votado em regime de urgência. Aliás, agradeço os vereadores que assinaram conosco, porque a empresa precisa desse dia que já esteja com o nome da rua constando no mapa, para que possa ser identificado e localizado. Obrigado. Em votação, projeto de lei 30/2018, que dispõe sobre a dominação da avenida marginal localizada na rodovia Deputado Arquimedes Lamolha. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Em única discussão, o projeto substitutivo ao projeto de resolução número 2/2018, de autoria dos vereadores Tiago Gonçalves, Dr. Benito Roque Moraes de Torroque, Dr. Henrique de Paula Santos e Rodrigo de Oliveira Macruz, que altera dispositivo de resolução 169 de 29 de novembro de 1993, regimento interno da Câmara de Vereadores da Estância Turística de Tu. Pela ordem, senhor presidente. Deixa eu aparecer. Solicito ao senhor primeiro secretário a leitura do parecer da comissão. Comissão de redação, nome do vereador Dr. Henrique de Paula Santos, Luciano Tsecon e Tiago Gonçalves, favorável. Informo que ficam prejudicadas as duas emendas apresentadas ao projeto original, de autoria dos vereadores Rodrigo de Oliveira Macruz e Dr. Benedito Roque Moraes. Questão de ordem, nome vereadora Maria do Carmo Tomás Júnior. Sobre o processo de votação, que eu gostaria de consultar a Vossa Excelência, e eu penso que talvez Vossa Excelência tenha que consultar o plenário, que eu gostaria que esse projeto votássemos com destaque. Poderíamos votar, talvez, artigo por artigo, eu acho que ficaria mais claro. Eu, pessoalmente, peço para que se vote em destaque o artigo 1º. Em votação, a solicitação da vereadora Maria do Carmo Tomás Piunti para que se vote o artigo 1º em destaque. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. O projeto substitutivo está em discussão conforme a ordem dos escritos. Vereador Luiz da Farmácia. Vereador Luiz Fernando Secundo. Dispensa. Vereadora Maria do Carmo Tomás Piunti. Com a palavra, a nova vereadora Maria do Carmo Tomás Piunti. Senhor presidente, novos vereadores, aqueles que nos assistem, apenas para rapidamente dizer que eu acho importante que você tenha feito o substitutivo, foi uma comissão designada para isso. Nós vamos ter um horário maior, de pequeno, de grande expediente, onde os vereadores podem se manifestar melhor, mas eu, pessoalmente, sou contrária à alteração da sessão, principalmente transferindo a sessão para as 16 horas, 4 horas da tarde. Então, eu quero já declarar de pronto o meu voto contrário ao artigo 1º deste projeto, que fala que as sessões serão transferidas para as terças-feiras, às 4 horas da tarde. Eu quero deixar claro que eu, no meu entendimento, as sessões sendo segunda-feira, às 6 horas da tarde, é um horário melhor, é um horário que as pessoas podem acompanhar melhor, podem acompanhar pela internet, enfim, é um horário onde as pessoas poderão, se quiserem. Muitos vereadores usam o seguinte argumento: mas nós alteramos o horário da sessão e não vem gente na sessão. Não é essa a questão. Vem quem quer, vem quem tem interesse. E às 4 horas da tarde, evidentemente, é muito mais difícil
de que o público, o povo, possa chegar a essa casa de leis. Então, quero deixar aqui declarado que a esse artigo 1º, meu voto será contrário. Ele está aqui embaixo. Vereador Tiago Gonçalves. Suspenso. Dr. José Galvão. Suspenso. Dr. Henrique. Suspenso. Marco Cruz. Peço a palavra. Com a palavra, o nome vereador Rodolfo Macruz. Senhor presidente, nobres pares, imprensa, público em geral, casa está cheia, funcionários da casa, internautas que estão nos assistindo. Bom, eu fui defensor, sempre fui continuar sendo nas sessões à noite, que não após as sessões. Porém, entretanto, depois de fazer muitas pesquisas, pedir para que as pessoas aos redores se pronunciassem com relação a essa questão específica do horário, e é isso que eu queria esclarecer. Eu estou votando favoravelmente a esse projeto, porque primeiramente existia uma tendência que ele voltasse a ser às 14 horas, isso eu era contra. Porém, entretanto, às 16, para mim me soou melhor e eu explico por quê. E aí um pouco da minha opinião, que contraria a opinião de outros vereadores, mas enfim, é a minha opinião. E as crianças aqui estão aqui vendo essa sessão da Câmara, e a gente, por uma questão de legitimidade, né, de prerrogativa mesmo, temos que ler as indicações, né, temos que ler as moções, temos que ler os requerimentos, todas essas questões protocolares que muitas vezes... não sei se essa é a palavra, mas já ouvi isso muito dos munícipes, é um pouco chato, né, de ficar lendo 200, 300 indicações, muitas vezes, moções. Então, esse período, que seria o pequeno expediente, ele estaria entre as 16 e as 18 horas. Né? Com todas essas questões mais protocolares, regimentais, que realmente existe essa importância de deixar registrado, apesar de eu achar que muitas vezes tem coisa que já está no site, que já está publicizado, mas enfim, que se fique registrado através, né, da própria fala do seu secretário, que faz esse trabalho, e que realmente a partir das 18 horas, que seria, digamos assim, entre aspas, eu estou vendo que tem crianças aqui, que é um pouco mais legal, né, que seria a parte mais da voltada à questão da discussão dos projetos, fosse uma questão voltada mais à palavra livre, onde realmente seriam as situações onde eu entendo, e aí as pessoas que eu perguntei, mandei mais de 5 mil WhatsApps, fiz essas pesquisas, né, no Facebook, para que a partir das 18 horas, projetos e palavra livre. Projeto e palavra livre. É aquilo que o vereador entende que pode se pronunciar, e os debates dos projetos. Não tirando, e isso eu acho muito importante, registrar o quê? Não tirando essa possibilidade das pessoas que trabalham no seu período integral, né, das 8 às 18, até as 18 horas, que possam vir aqui presencialmente dessa mesma forma. Então, gostaria dizendo o porquê de votar favorável a esse projeto e como que ele foi elaborado, e acho isso importante, inclusive para a imprensa, né, que possa estar divulgando isso. Das 16 às 18 fica o pequeno expediente, e a partir dos 18 fica o grande expediente. Valendo lembrar que as sessões podem demorar, às vezes, até 7 horas. Então, se fosse começar às 18, se fosse cumprir todo esse horário, não teria problema de sair. Também teria problema as pessoas assistirem às 2, 3 horas da manhã. Enfim, basicamente foi isso que eu gostaria de esclarecer. Até porque eu sempre sei favorável às sessões à noite. Muito obrigado. Vereador Gil. Dispenso. Eu também dispenso. Em votação, o destaque do parágrafo 1 do projeto. Do artigo 1, tá? Do destaque. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados, contrários, levantem, por favor. Questão de ordem. Eu quero saber se está sendo votado o artigo 1º. O artigo 1º. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados, contrários, levantem, por favor. Aprovado por...
Eu voto. 10-3. Em votação, agora para o projeto completo. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Dispõe sobre o reconhecimento e acréscimo da nomenclatura de Polícia Municipal junto à Guarda Civil Municipal de Itu, autorizando a instituição, bem como seus integrantes, a se identificarem com polícia, em razão da função de polícia que exerce, estabelecida pela Lei Federal nº 13.022, de 8 de agosto de 2014, e da outras providências. O projeto está em discussão conforme a ordem do escrito. Vereador Wilson da Farmácia. Dispensa. Vereador Luciano Secom. Dispensa. Vereador Maria do Carmo Tomás Piunta. Tiago Gonçalves. Passa a palavra. Com a palavra o vereador e vice-presidente dessa casa, Tiago Gonçalves. Senhor presidente, nobres pares, público presente, eu estive estudando um pouco esse projeto que o vereador me apresentou, até devido ao debate, a gente procura a parte jurídica do projeto, já que eu não sou advogado. Eu até marquei aqui algumas considerações, até para justificar o meu voto já adiantando favorável ao projeto. Os guardas municipais, eles são profissionais que já exercem a função de polícia. Uso de força, patrulhamento, proteção à vida. E a nova denominação não afetará seu estatuto jurídico, competências e atribuições. Trata-se apenas de uma mudança de nomenclatura. Melhor dizendo, não se trata de mudança, mas sim de um acréscimo na nomenclatura. Está claro que esse projeto não alterará a atividade ou função além que disciplina clássica dos guardas municipais. Além da merecida denominação às polícias, de polícia aos guardas municipais, já que exercem praticamente quase todas as atividades de polícia, acredito que é um avanço na segurança pública da cidade. Principalmente os criminosos que identificarão tal modificação como um reforço na segurança pública. Acredito, vereador Gima, que vai trazer uma melhor sensação de segurança para a população, e principalmente abrir um debate sobre um novo modelo de segurança pública. Então pode contar com esse vereador, acredito que não teremos problemas. E futuramente, como o senhor esteve explicando também, acredito que é um rumo que o Brasil terá para levar nos municípios. Obrigado, presidente. Vereador Dr. José Galvão. Dispensa isso. Vereador Dr. Henrique. Vereador Matheus. Muito obrigado. Vereador Giva. Faz a palavra. A palavra o vereador Givanildo Soares, o Giva, ali, o senhor prefeito e autor do projeto. Senhor presidente, senhores vereadores, eu já tinha falado na primeira discussão nesse projeto, mas eu preciso voltar a falar, tendo em vista que o nobre ex-líder, o vereador Luciano Ribeiro, a qual eu tenho muito apreço e consideração, e sempre digo que é uma das pessoas de grande caráter que eu conheci aqui na casa, fez uma publicidade que eu achei que foi um pouco infeliz da parte dele nas redes sociais, que falando desse projeto, a qual eu acho que o debate tem que ser feito aqui. O debate de ideias tem que ser no plenário. Por exemplo, eu não concordei com o projeto do Sérgio Castelheira sobre soltar fogos só por causa dos cachorros. Enquanto o debate ficou aqui no plenário. Não saiu externa corpus, ela ficou interna corpus porque foi um debate. Mas, e na reportagem até muito me estranha, porque ela foi editada, algumas vozes de uma mulher que a princípio ela falava bem do projeto, depois ela deu uma mudada, nitidamente foi cortado algo da fala dela, o que tira qualquer credibilidade. Então, senhor presidente, mas eu queria expor algumas dúvidas, né, que está lá, sobre a inconstitucionalidade do projeto. Até eu quero dizer, senhor presidente, e queria fazer uma pergunta a Vossa Excelência, de quem é a responsabilidade da Comissão de Justiça e Redação? O que que faz a Comissão de Justiça e Redação? Vem a questão legal. Bom, o nobre vereador Luciano faz parte da Comissão de Justiça e Redação. Se ela é legal ou constitucional,
E a Constituição passou pelo jurídico. Passou pelo jurídico, podia ser de Constituição também, também, mas a de Justiça e Redação também. A de Justiça também. Agora, e Vossa Excelência é um membro da comissão que respeitosamente deu um parecer favorável. Ali era o momento de analisar a legalidade, porque eu tive toda a diplomacia do mundo em debater o projeto, por conta eu não sou dono da verdade. E foram os guardas que me procuraram. Mas eu me atentei a isso, que na reportagem também diz, vereador Luciano, e eu permito parte a Vossa Excelência, a qual eu tenho muito apreço, espero que não mude pelo debate que nós vamos fazer, que Vossa Excelência cita lá que falou com o comando da guarda. Pois bem, eu procurei falar com o comando da guarda, que o comando tem dois comandos. O comando operacional, que é o comandante Bortoleto, que está de férias, em férias, e quem responde por ele hoje é o comandante Rovaldo, o inspetor Rovaldo, que ele não foi invocado para saber a opinião dele, ao qual se disse favorável. E se foi o secretário da guarda, doutor Carneiro, está aqui a palavra do secretário eu falo tranquilamente, o Ricardo Jordani, que é o procurador do município, que na época, ou a época em que eu trouxe esse projeto para cá, levei a ideia para o executivo, que eu faço parte da base, queria ver o pensamento do executivo, porque base é base. E o Baba perguntou para o Carneiro, ele falou que via com bons olhos, embora se preocupasse com a constituição do projeto. Constitucionalidade do projeto. Mas via com bons olhos. Ou seja, então, alguém faltou com a verdade. Quem? Eu não sei. Porque eles disseram que viam com bons olhos. O inspetor Rovaldo, que é hoje o comandante em exercício operacional da Guarda Civil, não foi invocado para falar do assunto. Então, queria saber quem foi a autoridade lá que disse que não foi citado. Até porque, no dia que se formaram o GTAP, que é o grupo tático de... Tático sobre prevenção, apoio à prevenção. A prevenção. Na formação desses policiais, meio que da elite da GCM, eu, nas minhas palavras, até que representei o presidente à época, acho que eu era o presidente Galvão, e estava uma cruz presente, que era o primeiro secretário, me facultaram a palavra, e eu disse da vontade, para todos, inclusive o comando inteiro estavam ali, da Polícia Municipal. E eles falaram que viam com bons olhos esse projeto. Pois bem, por isso que eu quis falar em segunda discussão, porque nós combinamos de não falar, e quando a gente combina uma coisa, não dá para falar. Eu já falei em primeira, mas eu precisaria rebater isso, porque eu fui de uma maneira, sem direito de defesa, não vou pedir direito de resposta, eu fui... O projeto sai daqui, página pessoal do vereador Luciano, com respeito muito, não muda ainda uma vírgula do que eu penso pela índole do vereador Luciano. Mas vamos lá. Agradeço ao doutor Eduardo, que me ajudou muito, meu senhor. Polícia Municipal de Cristalina, Goiás, no controle da violência. Já é polícia. Aí, Thiago, ainda bem que Vossa Excelência me deu um voto favorável. Aqui tem um projeto... A Câmara dos Deputados. Delegado Valdir, que partido é Vossa Excelência? Partido da República. Que coloca que altera a lei 13.022, que é a lei, o Estatuto Geral da Guarda. Ela já passou e tem como relator o deputado federal Paulo Freire. Também do Partido da República, aqui o vereador Tiago, que me contraria. Mas o voto do relator, que ela já está nas comissões, já passou por várias comissões, em uma simples palavra ele diz assim: uma simples análise de alguns trechos da lei 13.022, de 8 de agosto de 2014, já nos permite concluir, pelo reconhecimento atual do Estado brasileiro, desse caráter policial. Está aqui. E ela já está na Comissão de Justiça e Redação. Vou pegar aqui. Já está
Ou seja, passou por todos os trâmites. Ó, passou no plenário, mesa diretora, comissão de segurança, já passou, aprovado. É, comissões permanentes, coordenação de comissão permanente, por várias e por fim, ela está na comissão de Constituição e Justiça e Cidadania, para análise do projeto, que analisará o projeto. Pois bem, eu até quero fazer uma ratificação, eu disse na última vez que o ministro era Alexandre Melo, Alexandre de Moraes, depois ali para o Fernando, ali, da Staff News, eu corrigi que era Alexandre de Moraes, e aqui, na minha fala, eu disse Alexandre Melo. Então, ratificando. Mas aqui diz, ó, um detalhe bem importante aqui. Exemplo de direito conquistado. Segunda-feira, dia 12 de março de 2018. Ministro assegura a guardas municipais direito à aposentadoria especial. O ministro Alexandre Moraes, do Supremo Tribunal Federal, determinou que os pedidos de aposentadoria especial de 4 guardas municipais sejam apreciados pelas prefeituras correspondentes, ou seja, Barueri, Indatuba e Montenegro, no Rio Grande do Sul. O ministro explicou o artigo 40, parágrafo 4º, inciso 2º, da Constituição Federal, que prevê aposentadoria especial para os servidores públicos que exercem atividade de risco. Gente, é uma realidade. Brevemente, a Guarda Civil ser polícia municipal no Brasil inteiro. Assim como eu disse que foi a festa da consciência, o dia da consciência negra, em breve será a nível nacional. Por que que eu digo isso? Porque passou pelas comissões que poderiam barrar o projeto. Comissão de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento, isso. Aí diz, ah, mas gera custo. Tá, gera custo. Então qualquer placa de nome de rua gera custo. Qualquer placa que vereador fizer o nome de rua lá, avenida, só um exemplo, a escola lá embaixo, Oswaldo Moraes, pai do vereador Dr. Benedito Roque Moraes, para fazer a placa, para confeccionar a placa, já era custo. Então o vereador não pode fazer mais nada. Nós já não fazemos nada? Desculpa, vou corrigir, vereador. Fazemos quase nada, só fazemos nome de rua, apoiamos o projeto da Câmara, porque projeto que nós... só concluir, vereador Faca na Caveira. E meu amigo Reginaldo Carvalho. Em termos de lei, nós não podemos fazer lei que onera. Podemos fiscalizar, que a Constituição nos garante. Fiscalizar, atender o povo, que é uma atribuição não constitucional, administrativa, mas nos cabe essa prerrogativa de assistencialismo. E vereador Benedito Roque faz isso com maestria há muito tempo. Ajuda as pessoas, só não ajuda em época de eleição, porque a justiça não proíbe, mas a fiscalização em cima do delito é muito mais ferrenha. Então, nos cabe essa atribuição de assistencialista, de ser vereador assistencialista, onde o que a Constituição não faz, que é dar direito à saúde e educação, cabe ao vereador. Assim como o Luciano ajuda muita gente, muita entidade, os vereadores aqui, todos ajudam de alguma forma. Todos. Seja o Dr. Sérgio, seja o Nermino, seja o Marcos, fechando a ferradura, o Wilson. Então, cada um ajuda. Não é prerrogativa nossa. A prerrogativa nossa é fiscalizar o executivo e fazer leis. Que lei nós fazemos hoje? Não podemos fazer nenhuma se gerar custo. Se essa gerar custo, acabou o nome de rua para o vereador. Só fica as que vêm do executivo que nós vamos aprovar. Eu permito a parte ao nome do vereador Reginaldo Carvalho. Muito obrigado, vereador. Só para eu não ficar quieto e não entender errado o que o senhor disse, o senhor já explicou, mas a minha principal atribuição é fiscalizar o prefeito, e é isso que eu tenho feito desde que eu entrei. Se tem vereador que não faz nada, embora o senhor já tenha explicado, não é meu caso. Eu estava em Brasília, semana retrasada, denunciando o que está errado em Itu, e continuo fazendo o meu trabalho. Então, se a atribuição do vereador hoje principal é fiscalizar o prefeito, da minha parte, eu tenho certeza absoluta que eu estou fazendo. Mas eu entendi o que eu disse, já está explicado. É só para ele não ficar quieto. Obrigado. Eu agradeço, Vossa Excelência, e denunciar, todo mundo denuncia. Vossa Excelência já foi denunciado. Agora, o transitado e julgado não ocorreu ainda. Então, a denúncia ao qual eu já fui denunciado também. Então, isso acontece principalmente quando nós causamos ciúme, quando nós
estamos, de certa forma, prejudicando algo. Então, não sou. Mais uma parte? Permito, claro. Sem querer começar o embate, você já foi denunciado, eu já fui, exatamente, o processo, só quando tiver transitado e julgado, mas enquanto eu estiver vendo a cidade nessa situação caótica, vou continuar fazendo minhas denúncias, aí cabe à justiça aceitar ou não, mas minha parte eu estou fazendo. E Vossa Excelência está correto naquilo que faz, denunciar. Agora, não pode dizer que alguém é culpado até que seja transitado e julgado, o trânsito julgado ocorra, porque só quando isso acontecer que pode Vossa Excelência se felicitar ou se alegrar com a denúncia que teve realmente feito ou não. Vossa Excelência já foi denunciado, nem por isso foi condenado, né? Porque denunciar você pode, aqui a gente pode falar o que quer, agora provar o que nós estamos falando é diferente. Mas entrando no projeto em questão, senhor presidente, eu peço o voto dos senhores e respeito opiniões contra. O projeto tinha que ser barrado nas comissões. E, aliás, eu agradeço o doutor Renato, isso, que gentilmente, professor Folletti, teve a sensibilidade de nos convidar, chamar meu jurídico, doutor Eduardo, para readequar o projeto. Porque o projeto anterior estava alteração. E alteração, eu não quero, em hipótese alguma, tirar aquilo que foi conquistado pela gloriosa Guarda Civil Municipal, criada pelo vereador Dr. Benedito Roque Moraes, que teve passos, ela nasceu GM, mudou para GCM, e mudanças ocorrerão. Agora, nós temos que ser pioneiros, dar o primeiro passo. E eu não fui atrás de guarda pedir para ver esse projeto entrar. Me invocaram para fazer isso. Então os senhores têm toda a liberdade de votar favorável ou contra. O executivo vê com bons olhos, porque eu falei com o executivo. O comando da guarda, eu falei hoje com o Roval, que é o comando em exercício, vê com bons olhos. Então, assim, por que eu estou falando novamente desse projeto? Estou sendo até chato. Porque teve essa reportagem que, de certa forma, não me deu o direito de defesa. Não fizeram entrevistas comigo para saber o que eu pensava. Porque passou pelas comissões ao qual o Luciano é membro, que deu favorável ao projeto. Aliás, duas comissões de obras e serviços públicos, se não me engano. E justiça e redação. A redação está correta, a parte jurídica também está. Era momento de ter alegações contrárias desse projeto. Como vereador João Carota, votou muito para parecer contrário, que não concordava com projetos, e entrou com duas assinaturas da maioria da comissão, que são três, e ficou uma contrária, ou às vezes a pessoa não quer assinar, se recusa a assinar o parecer. Então foi esse meu desabafo. Respeito muito o vereador Luciano, continuo respeitando, aliás, ele é um líder que eu acho que deveria ser um representante nosso no Estado, pelo trabalho que faz, mas nessa parte foi infeliz de fazer uma reportagem totalmente diferente da realidade, a qual o comando da guarda não sabe o que está acontecendo. Eu fui atrás para saber. O comando hoje, porque se for o comando que está de férias, não pode responder pela guarda que está trabalhando. Então, assim, eu só não adiei esse projeto porque se viesse me indagar antes sobre isso, eu adiava o vereador Manuel. Porque eu faria uma consulta pública com os guardas. Porque eu não sou interessado nisso. E eu desafio qualquer guarda municipal. No dia que eu fui lá pedir um voto para um guarda, eu renuncio a ele. Respeito quem faz. Não uso como cabida eleitoral. É porque eu gosto da guarda. A Guarda Civil Municipal, ela tem um trabalho excelente na cidade de Itu. O que eu quis? Que um turista venha reconhecer no nome polícia a identificação da segurança pública, que hoje é a atribuição da guarda. A guarda cabe essa atribuição, além do patrimônio, de policiar, de combate ao tráfico de drogas, de mandado de prisão junto com a polícia, com o DENARC, com o GARRA, operação conjunta. A Guarda Civil hoje é essencial. E por que não ela não presta o corpo? E claro, antes que alguém fale. E aí eu concordo com o vereador Luciano. Tem muitas coisas que a guarda precisa. Viaturas, fardamentos.
equipamentos, salário. E se o prefeito mandar um projeto que eu tenho certeza todos votam por unanimidade, seja de aumento de salário, seja de viaturas novas, de equipamento, ele não precisa. Mas tudo que for para dar grandiosidade à nossa guarda civil, nós votaremos, todos aqui. Porém, inclusive a vereadora Maria falou de uns projetos que ela está em dúvida, mas de cara já disse, ela está pensando na guarda. Só isso. Porque todos aqui sabem e reconhecem. Aliás, eu não tenho certeza, mas acho que era marido de Vossa Excelência, que era prefeito quando criou essa guarda. Vossa Excelência não tem marido, eu acho. Então, veja, todo mundo reconhece o trabalho da Guarda Civil Municipal da cidade de Itu. Agora, nós temos que dar um passo por vez. O que cabe a esta casa hoje é esse projeto. E é isso que a gente está tentando. Se eles se arrependerem amanhã, que eu acho que não, porque acrescentou um nome polícia que os identificam, então, quem veio até mim estava equivocado, porque eu não fui procurar guarda para dar nome à polícia. Então, senhor presidente, desculpe me alongar, mas eu precisava defender esse projeto, porque é um projeto importante para a cidade de Itu. É um projeto que os guardas me procuraram. Muitos ainda acham que não é o momento. Acredito que acham que não é o momento. Acredito que tem outros que têm medo de usar o termo, a terminologia, a nomenclatura polícia. Muitos pode achar que há um confronto com a polícia. Não há confronto algum. Existe a polícia municipal, a polícia estadual, a polícia rodoviária, a polícia federal. Cada um tem sua atribuição. A nossa é a polícia municipal. Ela delimita a polícia nossa aqui em Itu. E ela vai continuar com as atribuições dela. Claro que se algum deputado, igual o delegado Valdir, mudar, aí sim passará a ser polícia. Nos Estados Unidos a polícia é municipal, o prefeito que controla. Certo, vereador João Carnal? Inclusive, o nosso símbolo da nossa Guarda Civil é parecidíssimo com o de Nova York. É quase que igual. Então, veja. É um projeto, gente, que, com todo o respeito aos votos contrários, não vai desqualificar nossa guarda. Simplesmente vai dar um passo maior para que ela chegue, não na sua totalidade no ápice dela, porque falta muito, senhor presidente. Falta muita coisa para a guarda. Agora, vai culpar o Guilherme por isso? Não. Mas nós cobramos, todos aqui cobram melhorias para a guarda. Isso esse dia fez um pedido de melhoria na reunião do grupo de base, de fardamento, não foi? Então, por quê? Porque reconhecemos a importância da guarda. O vereador Benedito Rocha, mais que o dito, para se preocupar com a guarda, então, respeito aos outros, até pela sua história. É que uma parte, claro. Inclusive, o dito é reconhecido como patrono da Guarda Civil. Eu acho que você não deve nem falar isso, porque todo mundo já sabe. Tudo que ele faz pela guarda, isso é pouco. Mas age nos bastidores. Sede do estatuto, de tudo que for de melhoria, eu já estou no quarto mandato, acompanhei o vereador doutor Benedito Roca Moraes, ali, combativo, em prol da GCM. E ele se preocupa com esse projeto. Se preocupa. Por quê? Ele defende a categoria. Ele defende a instituição do Guarda Civil. Então, eu respeito a todos, mas eu precisava fazer esse desabafo porque, infelizmente, a reportagem não ficou bacana. E eu fui pego de surpresa, porque uma advogada me ligou, você viu a reportagem do Luciano? Eu falei, não, até achei que era do Periscópio. Até achei que era do Periscópio, eu não vi. Mas foi toda uma olhada. Eu olhei, falei, poxa vida, não é o que foi feito. Eu fiz um trabalho, não foi para conflitar, eu quero somar. Mas se a gente chega no particular, viu? Não concordo. Como ali hoje, numa cruz, tinha um projeto dele, ele retirou. Mas contra o consenso do diálogo, paralelo aqui, de base, para não publicizar a coisa de um projeto de um vereador. Eu não posso, eu não concordo com o Carlote em algumas coisas. Eu não posso chegar na minha rede social, falar aquilo, desculpa.
Eu posso, mas não devo. Porque aí acabou. Se começar essa guerra aqui, onde eu não concordo com o Castanheira, não concordo com a Maria, concordo com o Thiago, com o Mané, eu vou chegar e publicitar na minha rede social. Desculpa. Eu peço minhas excusas ao vereador Luciano, porque eu tenho muito respeito. É um líder excepcional. Até acho que o cargo de vereador para ele é pequeno, por tudo que ele faz nesse sindicato aí, nossa região. Hoje o Secom é uma marca. O nome por causa do Luciano, o seu comando e toda a sua equipe tem preparado sozinho. Não é verdade? Mas eu acompanhei com o Dr. Celso. Foi que hoje é juiz, que sendo exatamente o do Luciano Centro. Ele era juiz, era vereador e passou no concurso de juiz do trabalho, é isso? E a gente sabia do Secom, mas não era essa potência que o Luciano tornou. Eu tenho respeito. Agora, eu não podia deixar quieto uma coisa que foi dada publicidade, falar em oculto. Isso eu também não posso fazer. E não sou dono da verdade. Estou aqui ao debate, aberto, mas eu precisava dizer isso até pelo respeito que tenho com vossa excelência. E peço o voto dos senhores favorável. Votação, projeto de lei 16/2018, dispõe sobre o reconhecimento e acréscimo da nomenclatura da Polícia Municipal, junto à Guarda Civil Municipal de Itu, autorizando a instituição, bem como seus integrantes, a se identificarem como polícia, em razão das funções de polícia que exerce, estabelecidas pela Lei Federal 13/22, de 8 de agosto de 2014, e da outras providências. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados, do contrário, levante, por favor. Aprovado por 9 a 3. Justificativa de voto do vereador Luciano Secom. Presidente, as partes, população, prensa. Então, o objetivo meu de ser vereador é essa liberdade que a gente quer ter. Então, estou passando por algumas coisas que não convém falar agora aqui. Mas essa é a liberdade que eu quero ter como vereador. É uma liberdade que dentro do Secom eu consegui fazer um trabalho sério e aqui eu quero repetir. Então eu estou. Nesse caso, eu divirjo do Giro. Divirjo por quê? Porque realmente eu vou mudar meu posicionamento agora dentro da comissão de Redação e Justiça. Porque como eu sou base, a gente vai, não entra a fundo, esmiuça ali. Mas agora eu vou esmiuçar. Já hoje mesmo já assinei um projeto aqui. Deu um parecer contrário já a um projeto que vem, porque é inconstitucional. Quando foi debatido aí com as pessoas, então eu vou fazer um trabalho mais refinado. Então, e várias coisas já foram votadas aí nas comissões e depois foi mudada. Sem fundamentação, voto contra porque sou contra, então vamos levar para esse lado. Mas a pessoa que eu falei do comando, vou dar o nome aqui para não passar eu de mentiroso agora aqui. Foi o Luiz Inácio Carneiro Filho, secretário. Eu liguei para ele e perguntei, Carneiro, essa questão do projeto tem algum impacto financeiro, alguma coisa que eu acho que deveria vir do prefeito, assim, porque se tivesse custo. Como veio do vereador, ele falou, Luciano, o Giva, realmente, verdade, você comentou que havia sua vontade. Mas, assim, coisa superficial, ele alertou a possível inconstitucionalidade. E levantou também o posicionamento da liminar já ser transitada e julgada em São Paulo. Então agora está o processo correndo em primeira instância para ter o julgamento. E daí eu perguntei para ele, foi conversado com vocês aqui, Carneiro, o impacto disso, né? Ter uma associação aqui para ver se é vontade da guarda, da massa mesmo, né? Não assim de repente um ou dois. Ele falou, não foi. Até vejo um pouco de cautela a questão do impacto econômico. Adesivar a viatura, adesivar a moto, adesivar a capacete. E também a questão do fardamento, a questão do processo interno, licitações, que podia impactar em coisa que já está lá dentro andando. Então, foi por isso que eu levantei o posicionamento de divergir. Mas tenho o maior respeito pelo vereador, quero ter a experiência, quem sabe um dia eu consiga ainda ficar como vereador e ter a experiência que o senhor tem de falar aqui claramente para as pessoas, o que eu não tenho. Mas não é por causa disso que eu vou deixar agora de fazer um mandato seguindo meus passos, sempre pelo melhor da cidade. Como o senhor disse, o projeto de lei do delegado Valdir está lá em discussão, então é um projeto, ainda não é uma lei. E, assim, eu acho que tem que valorizar a polícia mesmo,
pode ser um caminho e aí, né? Porque eu votei contra agora, votei favorável a esse projeto, tem que caminhar junto aqui dentro com uma melhor em tudo para tudo. Obrigado. Justificativa de voto, senhor presidente. Justificativa de voto, então, vereador Reginaldo Carlotto. Senhor presidente, eu votei contrário a esse projeto do vereador Diva, o qual respeito muito, é meu amigo. Não foi nem por conta do vídeo do Luciano e nem pela explicação do Diva. Eu votei contrário pelo seguinte: a Guarda Municipal de Itu é a guarda mais mal paga de toda a região. Não adianta vir falar para mim que o prefeito Guilherme Gazola não tem dinheiro, que o anterior não tinha, não me interessa. A questão é que essa é a guarda mais mal paga da região. Eu peguei casos aqui, já que eu acompanhei, de viatura da guarda está sendo um banco amarrado com cinto de segurança, que estava caindo. Eu sei de casos, aí não sei se agora parou, mas recentemente, que o guarda saía do expediente, tinha que tirar aquele colete dele, todo suado, e dar para outro guarda vestir. Eu vi guardas contando para mim, guardas trabalhando de moto na rua, que quando termina o expediente, dizem que tirar aquele capacete todo suado, que usou o dia inteiro, e dá para outro. Eu vejo guardas andando a pé na rua, no centro da cidade, porque eles mesmos contam que não tem viatura. Esse getup que criaram aí, para mim, desculpa, isso é uma peça publicitária. Pegaram as viaturas que o Twizy comprou, pintou de outra cor e falou, essa é uma polícia nova. Não desrespeito os guardas, até porque trabalhei 10 anos como repórter policial, sempre ajudei a guarda, sempre levantei a moral da guarda, mas para mim hoje dar um nome de polícia para uma guarda que não tem sequer capacete, não tem colete, armas ultrapassadas, não tem salário, qualquer guarda de cabreúva, um guarda de terceira classe de cabreúva, ganha hoje o que ganha um guarda de primeira classe em Itu. Então o que adianta eu mudar o nome da guarda para polícia, acrescentar essa nomenclatura polícia, mas o guarda continua cheio de empréstimo, tendo que fazer bico, passando necessidade, assim entre aspas, né, dizendo, porque não tem salário. Entendeu? A guarda de Itu é a guarda mais mal paga de toda a região. Eu vejo guardas andando com botas aí, que eu tenho até dó, eles mostram para mim na rua, farda, eu não vou falar nome, para não ter para esse regime de perseguição que existe em Itu, não recair sobre quem denuncia. Mas eu vejo guardas com farda velha, roupas, eu vejo, tenho umas mulheres da guarda que dá até dó. Está com uma farda que é claramente calça de homem, roupa ridícula. Agora, uma guarda que não tem roupa, não tem fardamento, não tem bota, não tem arma decente, nem sem treinamento, se está tendo treinamento decente, porque nunca tem dinheiro, como que eu vou votar para chamar essa guarda de polícia, se nem o básico para ser guarda ela tem? Por isso, é minha justificativa de voto contrário. E como o Luciano disse, ele é independente para votar, eu nem preciso dizer que eu sou independente, nem preciso dizer, porque eu não tenho rabo preso com ninguém, não tenho cargo de confiança, não tenho secretaria, não tenho nada. O que eu sou, o contrário, eu voto contrário e falo na cara de qualquer vereador, na cara de qualquer um aqui. Como fui na audiência do prefeito poucos dias atrás, falei na cara dele, na frente do juiz doutor Anderson do Cal e do promotor Meirelles. Eu falei, ó, para mim esse cara é incompetente. Então isso me deixa claro, senhor presidente. Muito obrigado. Justificativa de voto. Justificativa de voto do vereador Thiago Gonçalves. Presidente Nobres Pares, rapidamente para justificar meu voto favorável, eu concordo com quase tudo que o vereador Carmota disse. Realmente a guarda precisa de muitas melhorias e não é segredo para ninguém. Mas vendo a parte técnica do projeto, e é isso que importa na votação do vereador, a parte técnica eu achei pertinente, por isso votei favorável. Muito obrigado. Justificativa de voto, presidente. Justificativa de voto do líder do senhor prefeito, Givanildo Soares, do Giva. Senhor presidente, vereador Luciano, isso aí não vou falar mal, porque eu tenho uma qualidade, acho que não é defeito, eu falo na frente. E eu não ia falar mal dele, né, por trás, mas quanto ele disse de São Paulo, São Paulo é diferente de Itu. São Paulo foi um decreto que o Dória fez na mão grande, queria colocar lá. Aquilo foi uma lei do representante legítimo do povo. Diferente de São Paulo. São Paulo é um decreto do prefeito. Mesmo aqui que o prefeito queria criar um decreto, essa casa não passou por essa casa pelos legítimos representantes do povo. Por isso que ela está em questionamento judicial. Quando eu fiz a consciência negra também, quando eu criei a lei. Sindicatos vieram aqui, eu já disse isso na sessão passada,
vieram tentar barrar aqui no verbo. Eu falei que não, que era um projeto ideológico. Eles entraram na justiça e perderam. O juiz disse o seguinte: é decisão interna corpus, ponto. Recorreram, perderam. Então nós temos que fazer a nossa parte. Quanto ao vereador Reginaldo Carlota, que eu respeito muito também, graças a Deus, a gente tem amizade e não mistura, que aqui é um debate de uma posição política contra outra, até porque ninguém pensa igual aqui, ninguém pensa igual. Não é? E eu diria o seguinte para o vereador Reginaldo Carlota: faça a sua parte. Busque junto aos deputados uma verba para a guarda. O Hospital Dia estava lá, eu fiz em São Paulo, peguei 600 mil para o deputado Rogério Nogueira, estava comprando equipamento. É simples. E o prefeito Guilherme Gasoli está aberto a receber verbas de deputados. Por isso que era bom ter o Luciano Ribeiro aqui no estado, porque com certeza ia olhar muito melhor para Itu. Mas, se não fizer a sua parte, como é que você pode ajudar a guarda? Eu estou dando o primeiro passo, é pequeno, minúsculo. Mas eles pediram, eles entendem que é bom. E não é na sua totalidade, não. Porque aqui ninguém pensa na sua totalidade de uma maneira. Aqui tem divergência de pensamento. Agora, e eu vou lutar o ano que vem com o meu deputado para trazer recurso para a guarda. Para que a guarda, por isso que eu votei favorável. Nós temos que dar um start. Estou em justificativa de voto só para você nesse momento. Por isso que eu votei favorável e pedi que os colegas votassem favorável. Porque eu digo sempre, se cada um fizer a sua parte, buscar com o seu deputado, até porque o vereador Reginaldo Carlota é um cara influente. É um cara influente, é verdade. Na Assembleia, em Brasília. É assim que o Bolsonaro é amigo do Magno do Malta, né, vereador Carlota? Então veja, Magno Malta é do Espírito Santo, não é de São Paulo. Mas poxa vida, ele pode cutucar o Magno, que é amigo de um, de outro, e ajudar em tudo. Você não está ajudando o Guilherme Gasol? Do PR também, só falar com o Thiago. Então você não estará ajudando Itu quando você fala, ajudando o Guilherme, quando o prefeito Guilherme Gasola, quando você pede uma verba. Você está ajudando a cidade de Itu. O último beneficiado, aliás, o principal beneficiado é a população que paga seu imposto. Caiu a receita em todo o país. Itu não foi diferente. Então, o Guilherme está acertando as contas da cidade de Itu. Agora, vai vir a hora da colheita. A colheita. Por quê? Semeou devagar, com a terra seca. E vai regar um pouquinho, aos poucos. E vamos colher. Vamos colher. E aí sim, teremos uma guarda equipada, uma saúde melhor, que falta muito ainda. Estamos dando passo, Hospital Dia. Estamos fazendo aos pouquinhos. Então, asfalto, já está vindo verbas aí, 2 milhões e poucos, senhor presidente. Então nós precisamos fazer a nossa parte. Primeiro você faz a sua parte. E depois você questiona se foi aplicado ou não, que esse é o nosso dever. Questão de ordem, senhor presidente, aqui foi citado. Para a TV, a gente vê. Você de voto. Questão de ordem do vereador Reginaldo Carlota. Não, não é nem para causar, é só para informar o vereador Giba que logo que eu fui eleito, eu tinha um projeto para a Guarda Municipal de reestruturar a guarda. Inclusive a gente ia comprar 4 viaturas, todas com emendas parlamentares, que eu já tinha os deputados para dar o dinheiro. Mas como o prefeito de Itu é moleque mimado, vou repetir, como o prefeito de Itu é moleque mimado e quem não faz o que ele quer, igual ele fez com o vereador Luciano, que deu ordem agora para ninguém atender o vereador Luciano mais, simplesmente porque o Luciano ia sair para deputado e ia crescer. Então, como o prefeito é menino mimado, eu rompi com ele, porque esse competente derrubou os quiosques do Rio Grande, ele falou, ninguém mais fala com o Carlota, daquele jeitinho dele. Então, acabou o projeto aí. Então, sim, eu tenho influência e ia sim ajudar a consertar a guarda, reestruturar. Mas, infelizmente, em vez de prefeito, elegemos um moleque mimado, que quem briga com ele, ele não quer ajudar mais, não quer que participe, manda fechar as portas, igual aconteceu com o Luciano. As portas para o Luciano, para quem não sabe, está fechada na prefeitura de Itu, a mando do prefeito Guilherme Gasola. Porque o Luciano é um cara independente, tem vontade própria, é competente, é o vereador de longe mais independente de todos nós, e como agora o Luciano está tendo uma postura mais fiscalizadora, fechou as portas para ele. Foi o mesmo que
aconteceu comigo. Eu ia, assim, comprar 4 Duster no início do ano, a gente já tinha orçamento, tudo na mão. Mas o prefeito, Guilherme Dias Gasola, mandou feche as portas pro Carlota, daquele jeitinho dele novamente, né? Não atende mais o Carlota. Então não posso mais ser atendido, por isso a guarda foi prejudicada. Tem guarda, já peço desculpa, tinha vontade de ajudar, de comprar mais armas, fardamento. Tenho, sim, vários deputados que eu conversei que tinham interesse em ajudar, mas em São Paulo, estou toda semana em São Paulo, na Assembleia, o presidente sabe, e eles falam para mim, Carlota, com o seu prefeito não tem conversa, ninguém quer ajudar em Itu, porque além de tudo é um ingrato. Até os deputados que estão mandando verba para Itu estão sendo ridicularizados por ele em outros jornais. Por isso, muito obrigado, senhor presidente. Questão de ordem, foi citado. Questão de ordem do vereador Luciano Seco. Não, é mais só como fui citado, né? Eu acho que a matéria do jornal principal que eu fiz com o André ficou bem clara. Essa questão de que foi fechada a porta para mim na prefeitura é uma coisa que eu não sei, não estou sabendo. Vou procurar informar, o líder do governo está aí. Trabalhei pra caramba para ajudar a eleger o prefeito Guilherme Gasola. O ano passado toda a entidade que eu estou ligada trabalhou também muito forte, continua trabalhando, tem vários projetos. Se essa questão for verdade, eu vou ficar muito desapontado, né? Mas vamos tocar a vida para frente. Presidente, isso foi citado. Gente, também vai citado também. Vamos falar amanhã. Veja, presidente. Questão de ordem do meu governo que eu represento. Eu não posso deixar. Questão de ordem do vereador, líder do prefeito, Ivone Soares. Primeiro que eu queria ver do vereador Geraldo Carlota onde está o documento, porque eu prometo amanhã receber essas viaturas e esse equipamento para guarda. Prometo. E se o prefeito não aceitar, eu renuncio da liderança dele. Se tiver as verbas, vir para Itu. Segundo, o vereador Luciano Ribeiro é um parceiro da cidade de Itu. É um parceiro do esporte, não seria a mesma coisa se o vereador Luciano. Ajuda várias instituições, ajuda o esporte, não só o futebol, reforma de quadras e tudo é um parceiro. Se tem algum funcionário, esse funcionário não pensa como governo. E eu sei que deve ter sim. Porque quando a gente cresce, a gente causa inveja, vereador Luciano. Vossa Excelência não cresceu derrubando os outros, cresceu ajudando. Não é o pensamento do governo. E se teve divergência entre Vossa Excelência e alguém que eu não sei, a gente vai tentar ver o que está acontecendo. Porque Vossa Excelência tem a prerrogativa, é do partido do governo, eu não fui eleito do governo. Vossa Excelência foi, ajudou o prefeito Macruz, Carlota. Eu vou levantar, porque não é o pensamento do governo a respeito de Vossa Excelência. Até pela conduta de Vossa Excelência, pelo perfil de Vossa Excelência. Ajuda no basquete, ajuda no futebol de salão, ajuda no esporte, no boxe, tudo que é luta aqui, natação, Vossa Excelência está presente. O sindicato de Vossa Excelência, mas capitaneado por Vossa Excelência. Então, ficar jogando farpas no ar é difícil. Para quanto pior, melhor. Não é esse pensamento do governo. O governo quer agregar, porque um dedo faz falta para um corpo. E Vossa Excelência não é um dedo. É um braço. Um braço que o governo precisa para trabalhar. Até pela competência de Vossa Excelência. Pelo que Vossa Excelência representa. Se algo estiver errado, dentro da possibilidade desse líder, eu vou resolver. Agora, Vossa Excelência sabe que eu tenho um limite. Vossa Excelência já foi líder. E um bom líder. Embora seja difícil ser líder na posição de Vossa Excelência. Aconselhar o papel de líder, sindicalista, de vereador atuante, não é fácil. Mas joga farpa é fácil, joga aqui, joga a capa de vidro no chão para as pessoas pisarem descalço. Não é o pensamento do governo de Vossa Excelência. Porque se for, eu vou falar para Vossa Excelência. Porque eu sei o parceiro que Vossa Excelência é para a cidade de Itu. Vossa Excelência não ajuda o Guilherme Gasola, ajuda a cidade de Itu. Itu já é destaque, senhor presidente, por conta do Luciano. Agora ficar jogando farpa não pode. Isso não pode acontecer aqui. Divergências podem ter sim, oposição, com o executivo, mas o respeito é primordial. Eu nunca vi o vereador prefeito, Guilherme Gasola, ficar, fala fininho assim, que não é preconceito, não. Eu nunca vi. Dá a impressão que está de uma forma, sei lá, denegrindo o prefeito. Não entendo esse linguajar, esse gestual. Porque eu entendo o seguinte: Guilherme Gasola é homem, pai de família. Aliás, um grande caráter. E provou isso esses dias na justiça. Onde reconheceu o seu filho. Vou falar aqui, eu não tenho liberdade para isso. Ele pode ficar bravo comigo. Reconheceu um filho.
Não teve discurso, discussão. Foi lá e assumiu. Isso é postura de homem. Então não pode dizer, ai, porque, o que é isso, gente? Então assim, vamos dialogar e divergir. Por isso que a Maria do Carmo é uma vereadora combativa, a gente tem um respeito muito grande. Porque ela diferencia o embate. O embate tem que ser salutar, de divergência de opiniões, mas não de denegrir a autoridade máxima do município. Se não acha ele competente, perfeito. As urnas vão dizer se alguém está certo ou errado. Mas isso não pode virar uma rotina aqui, senhor presidente. Em segunda discussão, o projeto de lei 18/2018, de autoria do vereador Manuel Monteiro Gomes, que altera dispositivo da lei municipal número 1631, de 14 de fevereiro de 2014, já alterada pela lei municipal 1876, de 20 de fevereiro de 2017, e da outras providências. O projeto está em discussão conforme a ordem dos inscritos. Wilson, disperso por Alexandre da Secom. Maria do Carmo, eu acho que é ótimo. Vereador Tiago Gonçalves. Penso. Doutor José Galvão. Já falei em primeiro, dispenso. Doutor Henrique Bacros. Muito obrigado. Viva. Penso. É só, senhor presidente. Nenhum vereador mais querendo se manifestar, o projeto de lei 18/2018 está em votação. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Em primeira discussão, o projeto de lei 17/2018, de autoria do vereador Rodrigo de Oliveira Macuso, que dispõe sobre a criação de medalha e diploma Mulher Ituana, no âmbito do município de Itu e da outras providências. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem com o autor do projeto. Senhor presidente, eu gostaria de pedir a retirada desse projeto por uma sessão, inclusive em conversa com o vereador Galvão. Adiamento, perdão, muito obrigado, senhor diretor, muito obrigado pela sua experiência, como sempre, nos aconselhando da melhor maneira possível. Nem sempre, né? Em votação, a solicitação verbal do vereador. Só uma sessão, gente. Rodrigo Oliveira Macuz, por uma sessão. Vereadores favoráveis, permaneçam sentados. Contrário, levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Em primeira discussão, o projeto de lei 20/2018, de autoria do vereador Rodrigo de Oliveira Macuz, que dispõe sobre a criação da semana de ensino de noções básicas sobre a lei Maria da Penha nas escolas municipais do município de Itu. Solicito ao senhor primeiro secretário a leitura do parecer das comissões. Parecer da comissão de consideração, com o vereador doutor Reis de Paula Santos, Luciano do Secom, Tiago Gonçalves, favorável. Parecer da Comissão de Educação, Saúde e Ciência Social, com o vereador Rodrigo Arrádio, Wilson Fernando Parvati e doutor Sérgio Castanheira, também favorável. O projeto está em discussão conforme a ordem escrita. Wilson da Palácio. Dispenso. Luciano do Secom. Dispenso. Maria do Carmo Tomás Vilhoso. Peço a palavra rapidamente. Com a palavra, a nobre vereadora Maria do Carmo Tomás Vilhoso. Senhor presidente, senhores vereadores, apenas para cumprimentar o vereador Rodrigo Macruz pela criação desse projeto, talvez sugerir, ao invés de criação da semana de ensino de noções básicas, de conscientização sobre a lei Maria da Penha, que acho que ficaria mais abrangente. Ensino me parece uma coisa assim, apenas que vai ser ministrado aulas. E eu penso que no caso da lei Maria da Penha, é uma questão de conscientização. E é muito importante realmente que a gente comece a conscientizar sobre o respeito a todos os seres humanos, independente de gênero. Mas nós sabemos que a violência doméstica, nós estamos nos países onde mais se comete violência doméstica. Então, violência contra a mulher, feminicídio. Então, acho bastante importante esse projeto. E talvez pudéssemos incluir a palavrinha conscientização para deixar ainda melhor. Parabéns, vereador. Tiago Gonçalves. Dispenso. Doutor José Moreira Galvão. Doutor José Galvão Moreira. Fale em segundo. Obrigado. Doutor Henrique de Paula. Vereador Márcio hoje.
Peço uso da palavra. Com a palavra, o autor do projeto, Rodrigo de Oliveira Matos. Senhor presidente, nobres pares, público em geral, internautas, imprensa, principalmente os funcionários da casa que fazem tudo para que essa sessão aconteça. Primeiramente, vereadora Belo Carmo, muito, eu acho muito oportuna essa colocação da senhora. E a questão do ensino, que eu acho que não retirar o ensino, porque ela é contada dentro da escola, mas eu acho que ensino e conscientização realmente dá uma, amplia essa questão. Na verdade, esse projeto de lei, a gente, digamos, pode ter perdido um pouco o timing, né, porque era para ser no mês de março, o mês de março, que era a Semana do Dia da Mulher, e ele não foi possível assim acontecer, por decorrência de ter que passar nas comissões e mais para o jurídico. Mas não é só uma questão também de... tem uma coisa mais envolvendo que isso. Essa questão de hoje, cada vez mais as coisas estarem publicizadas, cada vez mais a nossa privacidade diminui. O que a gente tem de notícia e de pesquisa onde a violência da mulher ela é muito mais grave do que a gente podia imaginar. Para os nossos pais, os nossos avós, acontecia aquelas coisas, a violência era um pouco mais camuflada, era no fundo, e acontecia de forma tão grande quanto acontece hoje. E eu não digo só, não falo especificamente de Lei Maria da Penha, porque é uma homenagem ao mês da mulher, mas eu falo também aos idosos, falo também às pessoas com deficiência, que também correm, acontece esse tipo de violência. Mas hoje a gente pode ter acesso a muito mais do que acontecia realmente. Então é um problema muito grave, né? Algo que a gente não pode realmente fechar os olhos. E quando a gente tem essa ideia de se fazer na escola, vereadora Maria do Carmo, é exatamente para que todo mundo fale da educação, né? Educação, para você criar cultura, você tem que criar. Não que seja impossível a gente fazer com as pessoas de mais idade, mas cultivar essa ideia, debater essa ideia já no ensino fundamental, no ensino médio, acredito que amplia realmente a consciência e trazer a consciência das pessoas essa questão, que com certeza a gente vai poder estar diminuindo algo que é inaceitável, algo que nós temos que lutar sim, não podemos fechar os olhos para isso, porque realmente acontece. E quanto mais hoje a gente vai atrás disso, a gente vê que acontece muito mais do que a gente pode imaginar. E muitas vezes a própria mulher se sente desamparada para poder estar buscando os seus direitos e fazer realmente justiça. Então, também vou falar um pouquinho mais em segunda discussão, mas eu queria só ampliar isso para que isso realmente fosse algo debatido e, como disse muito bem a vereadora Maria do Carmo, se conscientizar as crianças dessa questão. Projeto de lei em votação, projeto de lei 20/2018. Semana de Ensino de Noções Básicas sobre a Lei Maria da Penha nas escolas municipais do município de Itu. Vereadores favoráveis, senhor deputado. Contrário, se levante, por favor. Aprovado por unanimidade. Dá um recado, convidar todo mundo dia 19 de abril, às 19 horas, para o autógrafo do diploma medalha aluno nota 10. Tá? A palavra livre está aberta. Oi? Questão de ordem, vereador Reginaldo Carvalho. Senhor presidente, hoje, segundo informações, né, foi protocolado aqui na Câmara um pedido de debate do prefeito Guilherme Teixeira Gazola comigo,
Esse assunto já foi dado como encerrado, porque na semana passada, quando esse incompetente, esse moleque mimado me desafiou, eu prontamente aceitei o desafio e ele depois amarelou. Agora, como ele está passando vergonha, quer novamente fazer o debate. Então, meu recado para o senhor Guilherme dos Reis Gasola, vulgo... Vulgo nada, vai, vou tirar o vulgo, né? É o seguinte, não vai ter debate, da minha parte o assunto está encerrado. Para mim ele deu o assunto como encerrado também, agora se ele está passando vergonha porque ele amarelou, o problema dele, eu tenho que trabalhar. Se ele não tem que trabalhar, se ele não tem o que fazer, se ele está na prefeitura com tempo livre, o problema dele. É minha única e última palavra sobre esse assunto. Muito obrigado, senhor presidente. A palavra livre está aberta por 55 minutos, conforme a ordem do escrito. O vereador Wilson da Farmácia. Com a palavra o vereador Wilson da Farmácia, por 15 minutos. Boa noite, presidente, em nome do vereador, de São Vitório, do Internal. Deixa eu dar um recado. Estive na sede da Guarda Civil Municipal. Wilson, só desculpa a cortação, mas eu vou passar a presidência aqui para o vereador Thiago. Pode passar. Agora é só alegria. Então, vamos lá, presidente? Bom? Beleza. Então, estive na sede da Guarda Civil Municipal para orgulhosamente homenagear os integrantes do PETRANS, Programa de Educação no Trânsito, que realiza um excelente trabalho através das escolas do nosso município. O PETRANS foi plantado nas escolas de Itu no ano 2009, idealizado pelo GCM Belon, com a função de instruir crianças sobre a segurança e educação no trânsito. Dado importante do programa é que desde janeiro de 2015 o município só registrou um acidente fatal envolvendo a faixa etária de 0 a 17 anos e aconteceu nas rodovias que margeiam a cidade de Itu. Através desses dados, vemos o quanto está sendo eficiente para todo o trabalho que está sendo realizado junto das nossas crianças. Por ver todo esse resultado, o DETRAN se interessou em utilizar o programa como modelo para implantar em vários municípios do estado de São Paulo. Então, nada mais justo do que reconhecermos esse belíssimo projeto desenvolvido por toda a equipe do PETRANS e homenagear cada um com uma moção de congratulação por todo o desempenho desse lindo projeto. Parabéns a cada membro dessa equipe maravilhosa, vocês merecem. Também deixar registrado aqui, na semana passada, minha grande amiga doutora Sônia Maria Benedetti entrou em contato comigo e comentou que gostaria de fazer uma doação do seu equipamento odontológico, em que gostaria muito de saber se eu aceitava. Eu, claro, aceitei com muito carinho e orgulho. Entrei em contato com a Secretaria de Saúde, qual distribuí os equipamentos. Então, essa semana fui avisado que foram retirados as doações que contavam com uma cadeira odontológica completa, um refletor e uma mesa odontológica auxiliar. Esses equipamentos serão direcionados uma das áreas odontológicas e nossa rede da saúde. Parabenizo a minha querida amiga doutora Sônia por belíssimo gesto de doação. Agradeço de coração por ter me escolhido para doar esses equipamentos. Também vou falar do projeto Escola Cidadão, que é um belo projeto, e a próxima reunião nossa vai ser 3 de maio. As escolas que já aderiram ao nosso programa seria Escola Cícero, Benedito Lázaro, Derreta, Eja, Dr. José Amaro, Olga Benário, Monteiro Lobato e a Benê Brugel. Então, estou muito feliz com esse projeto que começou... Agradeço a parte de Vossa Excelência. Só para, mais uma vez, parabenizar a Vossa Excelência por esse projeto, né, projeto Escola Cidadã. Eu até brinquei que Vossa Excelência será ficar conhecido como o Betinho de Itu,
E é um projeto extremamente importante porque trabalha a solidariedade das pessoas, né? No mundo extremamente concorrido, capitalista, onde a gente a cada dia não tem, às vezes, tempo, né, para olhar ao próximo. Então eu acho que esse projeto da Escola Cidadã, que na verdade é, o teor do projeto é que os alunos possam fazer campanhas de arrecadação de alimentos, né, e ajudar instituições, famílias que passam, que estão em uma situação de vulnerabilidade no nosso município. Então eu creio que esse projeto é extremamente importante. O que eu me lembro quando eu era estudante secundarista, eu fazia parte do Grêmio Estudantil, tanto do Regente Feijó como do Berreta, e nós, como estudantes, né, como o Grêmio Estudantil, nós fazíamos esse tipo de ação. E isso realmente cria esse olhar, né? Permite completar, não? Cria esse olhar social, esse olhar de solidariedade ao ser humano, que muitas das vezes a gente vê muitas pessoas, às vezes até pessoas em postos de destaque que poderia ajudar mais a nossa sociedade e que infelizmente ficam cegos e alheios ao problema do seu próximo. Então esse projeto eu acho que é um projeto extremamente importante. Permite completar, não, Pedro? Extremamente importante, obrigado, senhor. Extremamente importante porque trabalha, né, a sensibilidade, a questão social do jovem, para que nós verdadeiramente, através do projeto Vossa Excelência, que vai ficar conhecido como o Betinho de Itu, uma menção ao sociólogo Betinho, né, que teve um trabalho nessa área extremamente importante. E eu tenho certeza que esse projeto é um projeto importante. Parece simples, mas é um projeto extremamente importante. Vossa Excelência está de parabéns e conte com o apoio desse vereador para ajudar e dar andamento a esse projeto. Obrigado, senhor. Obrigado eu pelas palavras, vereador. Importante é isso, o Ilha tem uma importância enorme. E você? E no começo talvez essa ideia fosse para frente. Mas está aí, aprovado, porque o Ilha está aí, tá, é muito importante. Então, também não seria só arrecadação, seria palestra nas escolas a respeito de droga, reciclagem de medicamento. Alguns projetos do vereador Marinho Ricardo. Então já tem várias pessoas fazendo várias palestras de terreno para essa escola. Então a próxima reunião agora, dia 3 de maio, creio em junho em diante, a gente já começa a ir em todas as escolas. Tá? Então já, graças a Deus, já tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, são oito escolas. Tem início, está ótimo, porque também é difícil começar com um monte. Tá? Mas se Deus quiser, mais um ano, mais um pouco, teria mais a metade das escolas. Por isso, muito obrigado, presidente. Boa noite a todos. Próximo vereador inscrito, vereador Rodrigo Matos, por 15 minutos. Senhor presidente Nabis Pares, não esquece de fazer um compromisso, montar lá, por favor, senhor presidente. Primeiramente, queria falar aqui, os gravadores terem ido embora, para avisar o Normílio de trazer eles para cá, é muito legal isso, trazer as crianças para cá. Mas, em segundo, eu gostaria de tratar de um tema que foi a. Inclusive por estar presente membros do Conselho de Cultura aqui, a lei que foi do Executivo, que falava da proibição de realização de atividades artísticas e culturais, né, nas ruas e tudo mais. Esse projeto foi feito pedido vistas pelo Henrique, que é presidente da Comissão de Justiça e Redação, mas também na reunião do conselho, no qual o controlador, o Dr. Ricardo Giordani,
realmente se prontificou em tirar todas essas questões voltadas à participação da atividade artística, cultural desse projeto. Realmente, e digo aqui, até da própria humildade do mesmo continuar. Dizer que foi equivocado dessa forma. Então, acredito que nessa lei específica, o que tange a questão de apresentação artístico-cultural não vai ser mais tocado. Também não sei o que vai poder vir, porque também existe prerrogativa da parte do executivo, né, do que vai vir daqui para frente. Né, foi retirado esse projeto para ser reestudado. Né. Claro que, como eu acabei de dizer isso para a Stephanie, falei isso com o atual presidente do conselho, né, nós não sabemos, por exemplo, qual é o interesse do executivo até o momento se trabalhar a questão das flanelinhas, né, uma questão que você está ali o tempo inteiro, deve receber inúmeras, né, sugestões, reclamações e tudo mais, da regularização disso, porém, tanto a questão de flanelinha como de vendas e aquilo, isso é uma coisa que não tange a questão do Conselho de Cultura. Isso também fica claro. Se vocês, como cidadãos, têm todo o direito, um minuto só, vereador, eu já disse para a senhora Paty, têm todo o direito de querer, eu também tenho minhas ressalvas com relação a isso, mas eu estou bem tranquilo para dizer que a questão da cultura. Das atividades culturais e artísticas dentro dessa questão dessa lei, que foi uma primeira preocupação de todo mundo, inclusive minha, eu acho que ela está praticamente fora de questão nesse sentido. O Eric, que é o presidente interino do conselho, acabou de protocolar, vai protocolar aí amanhã uma carta às vereadoras também, né, esclarecendo toda essa situação. Mas enfim, essa era a primeira coisa que. Por favor, vereadora. Eu só queria corroborar com as palavras de Vossa Excelência, e eu creio que esse projeto que foi enviado aqui para a Câmara deve ser retirado e reestudado, porque, a meu ver, a grande questão desse projeto é que ali foi misturado gato, sapato, lagarto, tudo no mesmo saco. Né? Então, não dá para entender exatamente o que é o projeto. Então, não dá para tratar, não podemos tratar a questão daquelas pessoas que ficam fazendo demonstrações e que se entende isso por arte, etc., misturar com flanelinhas, que é outra coisa absolutamente diferente, né? E mesmo, ao mesmo tempo, pensarmos naquelas pessoas que, por necessidade, por falta de emprego, de repente dirigem-se ao semáforo para vender uma água, para vender uma bala, porque ali elas arrecadam 20, 30 reais por dia, que é onde elas estão pagando as continhas. Então, são coisas muito diferentes e que até como Vossa Excelência da base tem mais contato com o Executivo, que o projeto pudesse ser melhor elaborado e que essas questões fossem tratadas de forma diferenciada. Acredito também, muito obrigado, vereador. Eu também acredito nesse sentido. É que eu enxergo muitas coisas de um outro patamar. Mais uma vez, eu sempre digo que a gente tem uma cultura, um problema de cultura, cultivar a questão da democracia, cultivar o debate. Então, isso foi, na minha opinião, uma situação que foi colocada para todos, onde a gente cresceu com todo esse debate. E que a Jair foi muito sim, dele mesmo, que cresceu nesse sentido da retirada. Assim. Eu não vejo com relação à questão da produção artística, das atividades artísticas culturais, que eu acho que isso, para mim, é um caso praticamente errado. Duvido, e é combater, no caso, isso não vem acontecer. E sim, tá discutindo essa questão, que também é muito interessante, que a gente não pode fugir dela, sabe, Otávio? Sabe, da questão do flanelinha, né? Qual é o direito que tem uma pessoa de um lugar público cobrar, por mais que exista crise, por mais que exista uma situação difícil? Ah, então, assim, é um amplo debate também, que eu confesso não ter uma opinião formada sobre o assunto, porque de um lado é um lugar público e de outro existe a questão social de uma pessoa que está passando. Para esperar um pouquinho, eu deixo. Então, assim, passando uma dificuldade e porventura precisa ter a sua família resguardada e precisa, né, de ter uma maneira de subsistência.
Porém, entretanto, eu acho que mas é uma outra discussão, né? Vamos sair dessa questão da questão cultural, do Conselho da Cultura, e entrar numa outra situação, que não tange, no caso, o Conselho, sim, é vocês como pessoas individuais, como cidadãos, eu acho, como eu também vou me pronunciar. Fique à vontade, senhor deputado. Não, a Vossa Excelência falou exatamente aquilo que eu já tinha dito. Os vendedores de água de bala do semáforo são uma coisa, as demonstrações culturais são outra, é uma outra questão. Uma outra coisa muito diferente, e os flanelinhas é uma outra questão totalmente diferenciada. Aliás, nós já recebemos inúmeras reclamações, principalmente dos moradores do centro, e nós temos morando no centro, naqueles aquele edifício Novo Itu, muitas pessoas que são viúvas, idosas, e que são abordadas, até que sofrem constrangimento com esses flanelinhas que trabalham ali. Então, por isso que eu volto a insistir com Vossa Excelência, que, na verdade, a gente dividisse esse projeto, que a gente pautasse, porque cada um é uma situação. Perfeito. Bom, é isso. Segunda, como é que eu ia fazer isso? Terceiro, era uma questão, de novo, de reiterar, e eu vou para o debate de novo, se for preciso, para dar justificativa com relação a essa questão da votação, da mudança, da reforma do regimento interno, no que tange especificamente ao horário da sessão. Desde o começo, e aqui eu estou falando que o Normílio está de prova, o Galvão também foi um batalhador desde o começo, o Thiago, o próprio Wilson, a dona Maria do Carmo também, das sessões serem à noite. Eu entendo, posso estar errado. Tenho direito à transmissão? Estou dando a razão. Sim. Mas aí também a pessoa trabalha. Então ela trabalha até as 18, a grande maioria das pessoas trabalha, porque a pessoa trabalha à noite. De repente pode ser melhor à tarde, eu também escutei muito isso. Só que eu acho que no geral, né, na grande maioria dos casos, a pessoa trabalha e à noite. Tanto que eu acredito também que muitas manifestações que aconteceram aqui na Câmara mesmo no ano passado não aconteceriam à tarde, né, porque eles trabalham, os professores, o pessoal lá do cemitério, enfim. Veja, exatamente. Então, não, então, realmente, eu sou favorável, tem melhor ser contra, não tem problema, acho que realmente eu falo. Uma outra questão que a gente foi debateu bastante, chegamos a uma conclusão, chegamos a um consenso, achei isso produtivo nesse debate. Achei mesmo, de verdade. Aprendi muito, inclusive o que o senhor disse, inclusive com o Galvão, inclusive com os mais antigos. Porque eu, por exemplo, eu acho que assim, a leitura das indicações é o quê? Pedido de corte de poda de árvore, recapamento, lombada, isso e aquilo outro, que já está no site. Eu, por exemplo, eu mando, se me pega, eu mando, a coisa está aqui, que eu enxerguei a mente, eu mando para ela a cópia, para a pessoa, a própria cópia. Então, você ler as indicações, que na verdade às vezes são muitas, né? Mais de 150 indicações processal, eu não vejo motivo. Você está precisando algo que já está publicizado. Eu vejo também muitas pessoas assim, que vêm aqui tentar assistir a sessão pela primeira vez, começam a ver lá a leitura de indicação. Meu, o cara não suporte, vai embora para uma questão protocolar. Então, eu fui convencido dentro do nosso debate que isso é um prerrogativo do vereador e tem que ter um registro disso. Eu sou um ato público que tem que se registrar. Então, já que eu fui convencido de que isso é necessário, eu não concordo com a questão das sessões ser às 14 horas. Eu acho que isso não foi contra. Porém, entretanto, a gente mudando essa questão do regimento, da reforma do regimento interno, que essas questões protocolares, regimentais, de leitura de indicação, leitura de moção, leitura dos requerimentos, leitura dos ofícios, ficava dentro do que foi chamado, inclusive essa foi uma ideia do vereador Heitor Rocha, de pequeno expediente. Então, assim, essa parte, não sei se esse é o termo, né? Eu não vou gostar, com outro eu vou gostar, porque eu acho chato. Protocolos excessivos, eu acho que afasta as pessoas da cama. Ficaria por pequeno expediente, das 16 às 18. E das 18 em diante, porque as sessões agora podem durar até 7 horas, vai ficar das 18 em diante, vai ficar
voltado à questão da palavra livre, que é o que nós estamos começando a fazer aqui, e o debate dos projetos, que é o que, de repente, eu entendo, posso estar errado, não, que seja o maior interesse da população, né? Debater os projetos que estão, de uma forma ou de outra, muitos dos projetos que nós votamos aqui atingem, refletem na vida das pessoas. Então, julgo eu ser isso de maior importância. Estou errado também, sou o dono da razão. Então, eu estou aqui justificando mais uma vez esse posicionamento. 16 e 18, a questão protocolar, o doutor Rob Gosta, vai ser o secretário que vai fazer toda essa questão. Depois é 18, debate e projetos e a palavra livre. É isso, pequeno, médio expediente, pequeno e grande expediente, perdão, nós trabalhamos nesse sentido. Eu ainda tenho 4 minutos, então queria falar mais de 2 assuntos. Bom, o Carota não vai ficar falando se ele puder aparecer aqui, mas eu gostaria de dizer assim, que quer dizer que ele não vai no debate. Isso, ele não vai no debate. Ele, é uma coisa complicada de se falar, porque ele falou que o prefeito poupou, mas enfim, ele não vai no debate. É complicado. E até porque ele trata de uma questão do tema que ia ser principalmente debatido, a questão da saúde, que é uma coisa que eu acho que seria muito rica para toda a população, de saber o que está realmente acontecendo com a saúde. Eu sou muito a favor dessa questão. Depende se for o Guilherme, se for, nós temos um hospital para Itu, não é hospital dia, é um hospital para Itu. Né? Enfim, não vai acontecer. Então, assim, que pena, né? Que pena. É difícil falar de alguém que não vai estar aqui presente, eu não gosto de fazer isso, toda vez ele sai que eu nunca fico aqui, mas enfim, eu dou até os parabéns para ele por ser uma pessoa que sabe causar uma polêmica, né? Sabe causar, até muitas vezes de forma oportunista, né? Mas não está aqui também, né? Fica difícil, eu vou falar daqui para frente, pode ser um pouco duro, e falar sem a presença da pessoa aqui, realmente fica um pouco complicado, é que eu nunca fico. Então, é isso. E, já que eu tenho 3 minutos, vou falar de uma coisa de todas essas que eu acho importantes, mas para mim pessoalmente, agora de forma pessoal, é mais importante, que é eu render homenagens a uma grande pessoa que foi embora, que se chama professor José Teixeira. Espero que vocês compreensam dele o valor, não a mim, a ele, professor Teixeira. Uma pessoa acima de qualquer suspeita, não só um grande conhecedor de futebol, e aqui não estou entrando só na questão do esporte, mas sim uma pessoa que trouxe do futebol, fez do futebol uma ciência. Foi campeão, senhor presidente interino do Conselho da Cultura, como auxiliar técnico no Corinthians, o Esporte Clube Corinthians Paulista 77, trabalhou na seleção brasileira. E recebeu um convite saindo de toda uma situação confortável, né, Corinthians e tudo mais, para vir treinar o Ituano, segunda divisão do Paulista. E pôde subir, com toda certeza, na minha opinião, o maior técnico de todos os tempos que nós aqui do Ituano falamos. E engraçado dizer também que no velório dele estava todos. Tinha uma galera lá da época do Corinthians, a Maria, Irupira, todo mundo. E o irmão dele, ele tem o que ele chama de controle, ele controla, faz anotações do jogo. E ele fez anotações do jogo do São Paulo, do Corinthians e Palmeiras na final. Impressionante esse empate, praticamente tudo. Então, professor Teixeira, esteja no Tiver, que o senhor está num lugar muito melhor que o nosso. Eu tenho mais uma vez a agradecer a oportunidade. Ele, eu acabei podendo conceder o título de cidadão para ele. Desde esse dia, ele toda vez que ele entrou, ele me ligava, para ele ficar conversando, pagava almoço, contava as histórias da seleção brasileira e tudo mais. Uma grande figura mesmo. E que com certeza está num lugar melhor que nós. Eu só queria aqui mais uma vez desejar muito obrigado ao mestre Teixeira por tudo que ele fez pelo nosso antigo FAI, né? O Viário Atlético Ituano, e agora o nosso Ituano ficou. Muito obrigado. Eu
Aguiar Gonzalez. Peço a palavra, devolvo a presidência ao vereador Malé da Saúde. Presidente Lopes Pares, ele usou rápido a palavra livre apenas para noticiar a vereadora Galvão. Saiu nas redes sociais na semana passada sobre uma menina que estava precisando de uma ressonância. Acho que todos os vereadores foram comunicados. E como o que vem da notícia ruim, notícia boa não vem, né? Então eu venho aqui para dar uma justificativa do que aconteceu com essa menina, que eu não vou falar o nome para preservar. Hoje, na parte da manhã, às 9 horas, foi feita a ressonância no crânio do paciente. Foi feito com sucesso, com a parceria da através da Prefeitura, junto com a Secretaria da Saúde, vereador Arnaldo, que através do SUS conseguiram essa ressonância tão tanta importância, que já era para ter feito pelo Hospital São Camilo. E eu não vou citar aqui o problema, até porque nós temos que trazer a solução, né? O problema está todo mundo cansado de ouvir. Mas já era para ter sido feito, aí a Prefeitura, através da Secretaria da Saúde, conseguiu hoje fazer essa ressonância. E conseguiu também o encaminhamento para ser acompanhada pelo Hospital da Unicamp. Então, essa mãe também vai ser acompanhada agora, também a criança, né? Acompanhada pelo Hospital da Unicamp. Então, é isso que eu queria trazer, essa informação aos demais vereadores. Eu acredito que também não tinha essa informação, que era de importância. E para finalizar, um assunto que eu ia tocar, mas já que o vereador Marcos mencionou. Nem chegamos ainda, acredito, tomara que quando vier para essa Casa de Leis aqui nós tenhamos esse debate que é sobre o projeto do Fiodelinha com a vereadora Breno Carmo. Também foi muito feliz com as suas palavras. Acredito que o debate tem que existir e vai existir, mas nós temos que tomar muito cuidado também com tudo que se fala, principalmente na parte artística, né? Ver o que realmente é atividade artística e o que não é. Eu não entendo tudo que se passa aqui, é artístico, e principalmente, na minha opinião, para controlar também a pessoa residindo em tudo, falam que é fácil a pessoa residindo em tudo. No caso de vereadores também, de vendedores, um pequeno cadastro, alguma coisa para estar acompanhando, enfim, é um debate que nós teremos aqui nessa Câmara de Leis, mas eu não posso afirmar nada que como virá esse projeto, porque nós não sabemos como virá esse projeto agora. Foi retirado para maiores estudos e quando chegar aqui pode ter certeza que nós iremos estudar. Eu, particularmente, nenhuma pessoa me procurou referente a esse projeto, então eu estou tranquilo, tenho uma opinião formada, mas é claro que, como ser humano, nós estamos abertos a escutar e aprender sempre um pouco mais, né? É isso mesmo. Então, aguardar esse projeto vir para cá, para quando vir a gente termos esse debate que sempre é. A intenção é atingir e ser benéfica à população em toda, afinal, por isso que estamos aqui. Sobre o regimento interno, só para finalizar, eu não ia falar nada, só para deixar aqui meu posicionamento referente ao horário. E entendo perfeitamente a posição de alguns vereadores a ser contrário, favorável, é democracia, né? Eu acho que não tivemos um avanço que eu esperava também. Eu era um detentor do horário dessa noite, mas não vi um avanço. Mas é um ponto de vista que o vereador Marcos é um ponto de vista diferente, o próprio Galvão, o Marcos. Ainda bem que pensamos diferente, né? Porque graças a Deus e assim, geralmente quando todo mundo pensa, é isso que eu ia falar, pela unanimidade é boa. Debate sempre para. Então, o debate sempre é salutar e com certeza para chegar no bom senso e que nunca prejudique a população, mas essa é a nossa intenção. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Vereador José Galvão. Senhor presidente, nobres pares. Senhor presidente, eu quero iniciar minhas palavras aqui parabenizando também o vereador Nornino, que trouxe
para esta casa. Infelizmente a sessão ela se alongou e nós não tivemos a oportunidade de fazer uma saudação aqui aos desbravadores, né, que compareceram hoje aqui nesta casa. Os desbravadores são lá da Igreja Adventista e que fazem um trabalho maravilhoso, que é parecido com o escotismo, né? Esse vereador, eu fui escoteiro por quase mais de 15 anos da minha vida, né? Então eu conheço bastante o movimento escoteiro. E os desbravadores, ele tem também um pouco da essência, né? É lógico que ele está ligado à Igreja Adventista, mas eles têm lá as Ordens Unidas, fazem acampamento e é extremamente organizado. E, sem dúvida nenhuma, os desbravadores, assim como o escotismo, o escoteiro que tem aqui na nossa cidade, dois grupos, fazem e caminham também a nossa juventude por atividades sadias. Tenho também o prazer de ter o meu filho, que desde os 5, 6 anos de idade, hoje já, essa sexta-feira vai completar 13 anos de idade, está também no movimento escoteiro, né? Então é muito gostoso de ver essa juventude, né, uma atividade sadia, em contato com a natureza, trabalhando a questão, no caso dos bravadores, a parte espiritual, né, como também a parte ambiental. Então é muito legal. Pena que nós não pudemos fazer uso da palavra no momento que nós recebemos aqui, né, os desbravadores. Deixar aqui um abraço para o Gislândio, para a Maria, né, que fazem parte das lideranças lá dos desbravadores. Tivemos, inclusive, vereador Wilson, o ano passado, a oportunidade de ceder a sede lá da ONU João de Barro para um acampamento deles lá. E realmente os desbravadores, tanto lá da Cidade Nova como também lá do bairro Santa Teresa, eles realmente fazem um trabalho maravilhoso com essa juventude, encaminhando essa juventude. Então, parabéns ao vereador Normino, né, que teve essa iniciativa, né, de poder trazê-los aqui nesta noite. E fica a sugestão para o vereador Normino de uma oportunidade deles poderem estar usando essa tribuna, né, para falar um pouco, né, do movimento dos desbravadores, que é um movimento sério que nós vemos nos desfiles de 7 de setembro, né, e, como eu disse, encaminha de forma positiva a nossa juventude. Então é importante, né, que eles possam também, um dia agendado com o presidente, que não tem se furtado de deixar essa tribuna livre para todas as organizações, entidades, representantes, para fazer uso dessa tribuna que foi instituída aqui pelo ex-vereador Dr. João Teixeira Alves, João do Lote, nosso querido e sempre vereador, e que deixou seu legado ao criar essa tribuna como espaço, como canal de comunicação da sociedade civil com o Legislativo Ituano. Senhor Presidente Nobres Pares, eu também quero, senhor Presidente, nesta noite, fazer um registro, um agradecimento à imprensa, aos vereadores, à AME, que é a Aliança de Ministros Evangélicos, pela última quinta-feira, aqui nesta casa, no dia 12 de abril, nós tivemos a oportunidade de fazer, agradecer o Félix, que com a sua equipe também esteve presente, enfim, a todos que nós tivemos presentes aqui na solenidade da entrega da Bíblia em Braille à Escola de Cegos Santa Luzia. Né, parabenizar também aos alunos da Escola de Cegos Santa Luzia que estiveram aqui presentes, e mais do que a entrega de uma Bíblia, né, é garantir também aqueles alunos da Escola Santa Luzia acessibilidade, inclusão, a oportunidade de eles realmente poderem ter acesso às Escrituras Sagradas. Então foi uma solenidade, um evento em que essa casa estava lotada e teve realmente uma repercussão muito grande, né, por esse evento, que é um evento que foi realizado pelo Legislativo Ituano, e que o Legislativo Ituano, juntamente com a Sociedade Bíblica do Brasil, pôde fazer essa doação de 40 livros, né, da Bíblia Sagrada, que desde o Velho Testamento
ao Novo Testamento, de Gênesis e Apocalipse. Então foi maravilhoso, né, de nós podermos fazer essa parceria junto com a Sociedade Bíblica do Brasil e com a Escola de Cegos de Santa Luzia. Também registrar, senhor presidente, o Nobres Pares, isso foi na quinta-feira, na sexta e no sábado, 13 e 14 de abril, nós tivemos também na igreja presbiteriana, aqui do vereador Sérgio Castanheira, o seminário bíblico, né, o seminário de ciências bíblicas do Brasil. Foi um seminário extremamente importante, né, onde nós tivemos lá cerca de 350 participantes, né, e foi um evento também importante para a nossa cidade, que movimentou a nossa cidade, e foi um momento também de estudo, de conhecimento, e que eu, o vereador Normindo e toda essa casa também se empenhou para que a gente realmente pudesse ter um êxito, né, um sucesso desse evento. Ficamos felizes de ver realmente a nossa região, toda a nossa região, participando desse evento tão significativo para a nossa cidade. Senhor presidente, Nobres Pares, quero, ao encerrar minha fala nesta noite, de comentar um requerimento que esse vereador fez nesta noite, pedindo a inclusão na ata dos trabalhos desta sessão, o artigo que foi publicado no jornal Periscópio pelo arquiteto Carlos Rodolfo Sandrina, que fala sobre as smart cities, ou seja, cidades cada vez mais inteligentes, né? Que também trata do projeto, novo vereador Wilson, o projeto de inclusão, que é uma realidade que nós já estamos vivendo, né? E que vamos viver, porque hoje nós vemos uma mudança de comportamento nas empresas, onde as pessoas não precisam ter mais aquele horário fixo para trabalhar, muitos já trabalham, então, a sua assessoria da sua própria casa, por videoconferência, né? Então, essa realidade é uma realidade que está muito próxima de nós. Então, esse artigo eu achei extremamente interessante e fiz ficar registrado nos anais dessa casa, dessa sessão, porque acho que é o texto, né, que o Carlos Rodolfo Sandrini, que é arquiteto urbanista e presidente do Centro Europeu, ele realmente consegue trazer em rápida, de uma forma concisa, do seu artigo, né, as mudanças, né, tecnológicas, as evoluções, que é uma coisa, é uma tendência mundial, né, que assim como há 20 anos atrás foi o computador substituiu a máquina de datilografia, né, e realmente mudou, né, o acesso ao mundo, não ao conhecimento, mas à informação, né, onde todo mundo hoje tem a informação. Né. Lembro, senhor presidente, quando eu estudava, quando a gente se recorria na Barça. Né, quem tinha a Barça era o menino mais prestigiado, né, da escola, porque tinha tudo. E eu lembro, eu faço aqui uma homenagem ao meu pai, que era uma pessoa simples, humilde. Uma Barça, acho que custava, hoje seria talvez 5 mil reais, caríssimo. E meu pai se esforçou e deu a Barça para mim. Né? E foi maravilhoso. Deu minha primeira máquina da Olivetti de datilografia também. E Dona Hélia, do Regente Feijó, que todo mundo ia, né, se recorria lá da biblioteca do Regente Feijó. Então, é maravilhoso e era o recurso que nós tínhamos. Né? Nós não tínhamos o Google, né, hoje, né, que hoje você põe lá no Google lá tudo o que você quiser, qualquer tipo de assunto, enfim, de qualquer tipo de tema, você encontra lá no Google. Né? Você dá um Ctrl V, um Ctrl C, você copia e cola tudo o que você quiser. Então, é muito importante, né, a nós abordarmos, senhor presidente, Nobres Pares, este assunto nessa noite, porque é uma tendência mundial. E é uma tendência, né, o mundo nesses últimos 20, 30 anos tem realmente tido uma evolução muito grande. Né, e a tendência dessas cidades inteligentes também, né, é uma tendência que vai acontecer nas próximas décadas. Né. Quando nós
saímos da Câmara somente às 18 horas, é comum ver, ou então no final, no final da tarde, início da noite, é comum ver aqui nas escadarias da Câmara, né, os jovens sentados pegando aqui o sinal da internet para poder ficar conectado, poder realmente se conectar. Então é uma coisa que nós temos que estar atentos, né? E na mesmo, no mesmo jornal, o jornal Periscópio, traz também aqui uma matéria do nosso secretário de Planejamento, que é uma das pessoas que aborda muito, né, um dos defensores desse assunto, das cidades inteligentes. Inclusive eu estava lendo aqui com o secretário Plínio Bernardes, esteve na França conhecendo justamente, né, esse tipo de cidades inteligentes. E eu sei também que o Plínio, né, como estudioso, como acadêmico que é, ele tem alguns projetos, já tem alguns projetos, inclusive no Ministério das Cidades, para poder trazer já, né, ainda nesse ano, a partir do ano que vem, projetos desse nível. Eu até quero, senhor presidente, Nobres Bares, consultar o senhor presidente, que nós pudéssemos fazer um contato com o Plínio, né, para que ele pudesse aqui, talvez se ele tivesse realmente subsídio, para que ele pudesse vir trazer aqui, usar a palavra da tribuna livre, né, não convocando, mas sim convidando, né, porque o Plínio realmente também é uma pessoa que sempre está à disposição dos vereadores e lá na sua secretaria, para que ele pudesse realmente falar um pouquinho, porque no início de 2017 nós aprovamos inclusive um projeto, um grande projeto, um projeto de mais de 500 milhões de informatização da própria prefeitura, né, que era um projeto que vinha a verba do BNDES, né. Não veio ainda porque às vezes existem projetos que são rápidos, né, que às vezes as coisas andam, e tem outros que demoram um pouco, tem um tempo de maturação. Mas o importante é nós estarmos fazendo gestão, né, nós estarmos trabalhando. E eu creio que o Plínio também está trabalhando nessa questão para verdadeiramente fazer com que nós tenhamos nas praças internet gratuita, que nós tenhamos uma nova reutilização do nosso lixo, que nós possamos, recentemente nós recebemos aqui uma demanda da Comarém, que estava passando por dificuldade, né, que a população de Itu parou de contribuir, né, com a Comarém, diminuiu muito a arrecadação do lixo seletivo, né. Então é necessário, né, que nós possamos fazer gestão no sentido de fazer com que nós possamos criar esse hábito, né, porque hoje, infelizmente, apenas 20% da população, isso não é só da cidade de Itu, é uma tendência das cidades, né? Nós não temos ainda essa cultura de economizar água, de água, de reciclar o nosso lixo, de separar o orgânico do material que pode ser verdadeiramente reutilizado, né? Nós não temos a cultura de reutilizar, às vezes, eletrodomésticos, enfim, bens de consumo, que se nós usarmos um pouco de criatividade, ele pode ser reutilizado. Então é importante, né, haver essa, trabalhar essa conscientização, porque se nós verdadeiramente não trabalharmos essa inclusão, essa conscientização, nós vamos ter um planeta que estará nas próximas décadas sofrendo demais, um planeta onde, infelizmente, nós não vamos deixar muita coisa para as próximas gerações. Então é importante trazer essa discussão e que nós possamos voltar, porque o meu tempo já acabou, que nós possamos voltar nesse debate, num debate mais profundo, num debate com pessoas também que estão engajadas nessa área, porque a responsabilidade, só encerrando, senhor presidente, a responsabilidade das futuras gerações, a responsabilidade do nosso planeta passa pelo presente, passa pela responsabilidade dos que estão hoje governando, os que estão na linha de frente. Então nós não podemos nos furtar dessa responsabilidade. Obrigado, senhor presidente. Nosso morador Benito Roque Moraes.
Vitor Roque. Senhor presidente, senhores vereadores, eu acho que está na hora da gente começar, quando eu falo a gente, é o poder legislativo e executivo, de parar de fazer projeto, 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 e não desiste a prática do projeto. Eu vejo com muita preocupação. Tem várias pessoas que só fazem projeto, projeto aqui nessa casa e no executivo também. Secretários. Cada reunião que fala, para que vai fazer um projeto de estudo. Quanto vai custar isso, quanto vai custar aquilo. E o povo, como é que está ficando? Hoje mesmo, estava conversando com o Manel. Eu estou preocupado porque nós temos aula de primeira a quinta série. Por conta da Secretaria de Educação. Ou seja, crianças de 6 a 10 anos. E depois nós temos o EJA, Escola de Jovens e Adultos, na qual tivemos uma participação direta quando foi criado. Os senhores pararam para pensar que tanta semana está sendo votada, semana disso, daquilo, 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 daqui a pouco vai ter que votar a semana da matemática, do português, do inglês, porque não vai ter tempo para dar aula. Eu concordo que tudo isso é importante, mas faz-se coisa que ao invés de ajudar no ensino, as crianças, os jovens, está atrapalhando. Não é raro, Galvão, você encontrar um aluno da quinta série primária que não sabe matemática, não sabe tabuada. Você vai no EJA, são aquelas pessoas que se esforçam, acima de tudo, trabalham o dia inteiro para ir tentar aprender uma coisa, para depois poder fazer um concurso ou alguma coisa. Depois ele vai ter uma semana de certa coisa, uma semana de outra coisa, que não é matemática, não é uma matéria. Será que os senhores estão pensando realmente na juventude? Ou os senhores estão pensando em dizer, eu fiz isso, fiz aquilo? Pense bem. Tem certas coisas, Galvão, que você vai ser aplicada na EJA. Porque para as crianças, dependendo da quinta série, não vai funcionar. Nem pode funcionar. Eu sou de uma época em que o professor era chamado de mestre. Ser professor, principalmente quando ele ia dar aula na escola rural, existia uma restrição. Você respeitava o professor. Do jeito que está caminhando, o negócio está ficando tão deturpado. E essa casa é culpada também. Porque essa casa é inventa de fazer um monte de lei para a Secretaria A, a Secretaria B, a Secretaria C cumprir. Sendo que a própria Secretaria C cumpre com suas obrigações. É fácil o secretário ir para cá e para lá trazer novas ideias. Nós estamos aqui, meus caros colegas, no mês de abril. Quatro. Quatro mais 12 são 16. O nosso mandato é de 48 meses, um terço já foi. Um terço do nosso mandato. E precisamos fazer coisas que venham de encontro aos anseios da nossa população e da nossa gente. É evidente que você faz projeto e manda para Brasília, para São Paulo, mas nós temos que se preocupar com aquilo que existe em prática. Todos os senhores sabem, do meu carinho, do meu respeito, por uma guarda municipal. Todo mundo sabe disso. Eu não vou falar do projeto que foi votado, mas o que a nossa guarda precisa, acima de tudo, é ter salário básico maior. Disso. Que depois, sobretudo, sim, é outras coisas. E por isso nós batalhamos, lutamos e vamos votar logo, logo nessa casa, que já está aí o projeto, para ser incorporado na guarda também aquele FG que existe, por comprar 10% ao ano. Que aí sim você vai garantir ao funcionário maior coisa para a sua família. Eu acho bonito. É evidente que o guarda quer arma, que o guarda quer viatura, que o guarda quer capacete, que o guarda quer isso, que aquilo, que ele precisa fazer bem as funções. Mas essa é a obrigação de você ceder o material. Mas a coisa principal é a segurança da sua família, a estabilidade da sua família. E você consegue isso tendo recurso. É isso que é verdade. Por isso eu pergunto aos senhores uma coisa só. E a minha opinião pessoal. Quem fez concurso para a Guarda Civil Municipal, aqui para a Guarda, sabe por que foi acreditar a palavra civil? Porque você foi preso, só isso, tem que tomar cláusula.
Os demais, é segurança. Agora, quem fez concurso para a guarda quer ser guarda. Quem quer ser Polícia Federal, vai concurso para a Polícia Federal. Quem quer ser Polícia Civil, vai concurso para a Polícia Civil. Quem quer ser Polícia Militar, vai ser Polícia Militar. Pois os nossos fizeram para a guarda municipal. Essa que é a verdade. Não estou aqui falando nada, porque não falei para o projeto. Não tem nada demais. Mas tem um problema sério. Cadê a segurança? Cadê a segurança, a estabilidade para que o guarda possa estar trabalhando e depois não precise fazer um pico? Hoje em dia, meus caros companheiros, não só na guarda, em muitas outras funções da prefeitura, o médico principalmente, a prefeitura vira pico. Ele trabalha 2 horas, 10 horas por semana, era 20, passou para 10, ganha um salário pequeno, mas não é tudo em outro lugar, depois vai trabalhar fora. E vamos ter problema já já com a classe médica também. Então eu defendo que a guarda seja incorporada no seu RPG. Como também conversei com o Manuel, nós estamos brigando para que o SUS seja incorporado também na saúde. São lutas que nós temos nessa casa que não é de hoje. Mas não pode esquecer que isso aí gera despesa. O vereador não pode fazer isso. Mas tem que estar trabalhando nesse sentido, no caso da guarda. A lei já está aí para nós analisarmos. Hoje, durante o nosso bate-papo na nossa sala de sala, estava conversando com o vereador Marco Carmo, da sua preocupação do Marco Carmo. Das leis que estão aí da guarda, porque tem que ajuntar, tem que juntar, perdão, a lei da criação da guarda com a lei do estatuto da guarda, para você fazer um compêndio. Preciso que os senhores de Bruce, em cima da boca, também que é estudioso, demora, com isso demora. Eu duvido que qualquer um dos senhores, se ficar 3, 4, 5 dias em cima disso, chegue a uma conclusão rápida, porque são coisas que nós estamos cuidando acima de tudo dos guardas municipais, da sua vida, da sua família. Precisamos pensar muito bem nisso aí para que a gente possa ver. É o caso do guarda municipal. E mais uma vez, quero aqui falar com a Secretaria da Saúde. Precisamos acertar também a do SUS. Antigamente, todo mundo entrava na prefeitura, queria fazer o quê? Desvio de função para a tua saúde. Porque na saúde pagava SUS. E o Moreira testemunha que eu fui chefe de gabinete e depois secretário comigo. Eu rendo aqui minhas homenagens ao Rovaldo e à Guarda Municipal, que muita coisa, quando foi tirada daquela devolução, daquele dinheiro do governo, do Prévio, a Guarda, através do trabalho que nós fizemos, pelo comando do Rovaldo, mantivemos algumas coisas. Que fácil! Foi chegar uma vez o terapeuta, quanto eu vou aposentar? Pega o teu prédio de desconto e diga por 11, aquele é seu salário, vai aposentar com isso. Nós tivemos casos de pessoa da saúde que afastou o Bracero de câncer, e quando se afastou, ia receber menos da metade do que ela recebia, porque ela contribuía só sobre o piso. São essas coisas que nós temos que debruçar e fazer. Não é fazer demagogia aqui. É fácil. Eu sou capaz de fazer 50 semanas para parar a escola. Mas aí eu venho alugar uma escola para ensinar. Essa que é a verdade. Então nós estamos fazendo a escola parar. Tomar muito cuidado. Na minha época tem organização social e política, uma matéria, mas também nessa OSCPB, era nessa aula que você aprendia muita coisa. Hoje em dia, e daí? Como que nós vamos fazer? Vamos parar nesse sentido? Outra coisa que foi levantada, nós discutimos há muito tempo sobre a internet, para liberar total a internet no município de Itu. Nós queremos internet em todos os sentidos. Eu pedi ao Capão, o Capão foi um excelente presidente, eu tenho um relacionamento como tenho com o Mané, com o Tito Gito, com todo mundo. Eu não tenho problema com ninguém, graças a Deus. Como também, estou pedindo para o Mané, coloque uns bancos na folha da Câmara aqui, embaixo das árvores. Para uma pessoa sentar aí, Capão está dizendo isso aí. A pessoa se pega com dados internet. Os homens ficam sentados na escada, hein? Põe banco na frente. Eu acho que é muito melhor colocar os bancos lá do que ficar 20 pessoas sentadas na recepção nossa, mas no lugar. O pessoal que chega aí, tem lá 5 ou 6 caras, que fica o dia inteiro sentado na internet. Põe na frente, na sombra, a pessoa fica contente. Internet liga aqui na cama, em qualquer espaço. Eu quero a internet também de todas as praças. Já fiz na hora nesse sentido. E o presidente assinou um convênio esses dias nesse sentido. Certo? Para ter liberado. Mas vamos ver se tem. Que de boa intenção, com a mão do inferno está cheio. E outra coisa, quando você fala aqui de pessoas, e a gente? Você tem que ser bom para a pessoa enquanto ela está viva.
não adianta chorar depois que ela morre. Quando você está aqui, você vai lá, atende, o avô atende, uma coisa atende, o amigo também atende, o Wilson, o meu carro, minha mãe. Depois, a gente tem que pedir a Deus que o seu alma seja alcance as glórias eternas. Essa é a minha opinião pessoal. Dá de comer a quem fome, de beber a quem tem sede. Enquanto está vivo. Depois a gente fica triste. Eu também fico triste por minha mãe, por meu pai, adorada minha mãe e meu pai. Mas tem que ser bom. Tem que fazer enquanto nós estamos aqui. Então, pedi um mané que coloque os bancos na frente. Se não tiver, mané, vamos fazer uma campanha. Até o Luciano, para faz ter os bancos, já deu banco lá para o Giba colocar na garganta. Mas vai dar uns bancos para você colocar na frente. Certo? É, pode colocar embaixo da minha janela. Outra coisa que eu quero dizer para os senhores é uma coisa só. Eu não ia nem falar. Porque está nas comissões. Porque a gente caminhou para cá, inclusive, mesmo nesse sentido. Esse projeto que tem aí do pessoal que vai ter problema. Os senhores acham que o cara fica na esquina vendendo bala porque ele quer? Se os senhores acham isso, vai lá, converse com ele, arruma um emprego, um serviço para ele. É fácil você falar. Tem uma senhora que vende bala na esquina da rua Joaquim Borges, ali perto da Santa Casa. Certo? Puxa vida. Sempre que eu passo lá, às vezes é. Mas a pessoa fala, não deu peixe, ensina a pescar. Pega ela, então, leva para a sua casa, paga um salário justo para ela, que ela vai querer trabalhar para vocês. Ou arruma um emprego para ela, ela vai querer. Aquele pessoal que fica vendendo, eu tenho um amigo que tem um problema com uma perna, fica em frente à rodoviária vendendo chicletes, bala. Vamos tirar ele de lá? Sim. Eu não voto isso. Sim. Não voto. Me desculpe, mas não voto. A classe artística e cultural, teve uma reunião esses dias, daí parece que fizeram algumas reivindicações. Também não vai. Eu recebi um vídeo esse dia, mas eu vou mandar para vocês, sensacional, de uma pessoa cantando, acho que deve ser em Londres, e o chapéu no chão, o pessoal vai poder escutar. Sensacional. Então, vocês acham que ele vai estar na praça tocando, cantando com chapéu? Arrumou um emprego com o camarada. Não vai ter uma quantidade enorme. Todo mundo sabe, de 7h30 da manhã, 7h20, no máximo 15 brasileiros, eu estou aqui. Todo mundo sabe disso. Não estou falando, cada um fica trabalhando do jeito que quer. Mas venham, atendam o povo. Uma boa testemunha. De cada 10, se Deus for tão bom para a gente, cada 10 ele resolve um caso, né, meu irmão? Mas tem que ter um homem amigo para você ouvir falar. Não vamos vender dificuldade para criar facilidade, ou vice-versa, não interessa qual é a frase correta. Veja bem, ninguém está na rua porque quer, está na rua porque não tem aonde fazer. E tem muita gente que para fazer uma ficha de uma fábrica hoje, tem que ter ensino médio completo, o computador não aceita a ficha do camarada. Vocês acham que está correto agir de forma diferente? Eu, sinceramente, não tenho, não cabe na minha maneira de ser, agir de uma forma diferente. Então, eu acho que a gente precisa estudar, pensar muito bem. Você foi maravilhoso, o Normino trouxe para essa casa o Clube dos Desbravadores, né, Normino? Conhece o convite seu? Parabéns! Conheço esse pessoal, mas no campo dele não foi criado isso aí. Foi criado em 2001. Lázaro, que acho que era o prefeito, certo? Eu tenho mais igreja com o Pior, você sabe disso, mas é igreja política. Eu respeito e ele me respeita. Sempre foi assim, mas o Carmo está aí, minha amiga até hoje. Para veja bem, quero render minhas homenagens. Os gravadores vieram aí, conheço o pessoal da diretoria, e quando eu era chefe de gabinete, eu vou atender essa nova. Eu, o Neto Medúcia e a Janete. Não tenho que esconder. É verdade. Então eu vou dizer aos senhores uma coisa só. Por favor, parabéns pela aprovação das emendas. Mas né, eu já fui vereador às 20 horas, já fui vereador às 14 horas, já fui vereador às 19h30, às 18h e às 16h. Nunca mudou tanto de horário como nesse mandato. Porque foi feito errado. Eu aceitei às 19h30, aceitei às 18h, para colaborar com o pessoal. Porque, inclusive, tem uma emenda minha, Wilson, para a sessão ser de domingo às 9 da manhã, está protocolado e muito bem justificado. O que acontece? Se o pessoal
Quem trabalha de manhã à tarde quer vir de noite. Quem trabalha não quer vir de manhã, então, inclusive de sábado, não dá para o comércio trabalhar até uma hora. Então vamos vender no domingo, para atender o povo. Mas eu garanto para o senhor, agora para encerrar, que não vai vir ninguém do mesmo jeito. O trabalho nosso é atender o povo. O trabalho nosso não é fazer leis esdrúxulas. O trabalho nosso, acima de tudo, é dar condições para que as secretárias e os secretários trabalhem em benefício do povo. Chega essa maldita vaga cross, esse problema que existe aí, que nós não podemos fazer nada. Um abraço fraterno, carinhoso a todos vocês e parabéns, que agora nós vamos ter um grande expediente. Cada um vai falar 15 minutos, não interessa o dia da sessão, a hora que chega, cada um vai poder falar. Muito obrigado. Não tem mais. Ah, mas o Carlos, perdão. Maria do Carmo, por 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, na verdade já me manifestei a respeito de vários projetos aqui durante a sessão, tive a oportunidade de falar. Temos aí temos na comissão já protocolados esses dois projetos bastante polêmicos. O primeiro é esse a que o vereador Dito Roque se referiu, e em primeiro lugar também o vereador Macruz, que foi denominado aí o projeto dos flanelinhas, mas na verdade já me posicionei com bastante clareza sobre isso, porque envolve os flanelinhas, aqueles apresentadores artísticos, vendedores no semáforo. Então, foi como eu disse, embrulharam tudo e fizeram pacote só, e não dá para a gente votar dessa forma. E o outro projeto que tem me preocupado bastante é o projeto que veio para esta casa com a alteração dos cargos da Guarda Municipal. Alteração de cargos, alteração do OFG. Em primeiro lugar, achei bastante complicado que um projeto de lei possa mudar dois projetos de lei. O vereador Tito Roque, antes de começarmos a sessão, debatíamos sobre isso, me disse, não, mas tem o projeto da criação da Guarda, tem o Estatuto. Eu entendo que nós deveríamos dissecar um pouco melhor, esclarecer um pouco melhor, porque, inclusive, entendo que em alguns aspectos, até por sinal, o prefeito mandou no projeto de lei original, revogando um artigo de uma lei, e depois mandou uma emenda, que foi lida hoje, né? Desrevogando, que não existe essa palavra, desrevogando, mas... considerando nulo aquele artigo. Então, entendi e quero aqui deixar apenas um alerta a quem está, na verdade, na prefeitura, fazendo assessoria técnico-legislativa, que é a pessoa responsável por escrever as leis, porque o prefeito, ele vai passar aos seus assessores o espírito da lei que ele quer, aquilo que ele quer. E para isso existe assessoria técnico-legislativa na prefeitura, que são pessoas, e não é uma pessoa só, é um grupo de pessoas para elaborar as leis. E o que eu tenho visto, quer dizer, o que eu tenho analisado, é que isso está sendo elaborado de forma bastante confusa. E nós não podemos aqui, como disse o vereador Tito Roque, nós não podemos nos precipitar, né, vereador Normino? Porque às vezes uma palavrinha pequena muda todo o sistema. Então, hoje, antes da sessão, discutimos aqui na sala de reuniões e nós esperamos realmente que o prefeito possa estar nesse projeto que foi citado dos flanelinhas, retirando, estudando melhor, e no projeto da guarda, que era a gente que já nos comprometemos a nos reunirmos e estudarmos em conjunto, levantarmos todos os pontos para que a gente não venha aqui cometer nenhuma injustiça. Era só isso que eu queria dizer na noite de hoje. Obrigada, senhor presidente. Nada mais, havendo declaro encerrado os trabalhos da presente sessão. Boa noite a todos. Agora, o que é que